E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, seja muito bem-vindo a mais uma live. Sempre pedindo para você que, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixe o seu like. Ó, é importante que você deixe o seu like, é importante que você se inscreva no nosso canal, é importante que você deixe um comentário, por quê? Porque agora eu fiquei sabendo aí, a boca pequena, a boatos na boca pequena, ok? Que o YouTube ele diz inscreve as pessoas que não interagem. E eu, como um belo hipócrita, que assistia vários vídeos sem interagir, o que, que eu estou fazendo agora? Interagindo em todos os vídeos que eu estou fazendo. Porque se eu estou pedindo para vocês, eu tenho que fazer também, né? É o mínimo, é o mínimo que se pode ser feito. Então, ó, quebra esse galhão negão aí, por favor. Já deixa um comentário já de agora, para você não acabar esquecendo. Comenta o que você quiser. Eu sei que o pessoal que está nos assistindo ao vivaço aqui acaba, às vezes, comentando no campo lá do pessoal ao vivo. Mas você vai ver que tá ali tem o campo onde você deixa o comentário ali, a sua mensagem lá. Você pode colocar o que você quiser, que você já tá, vai estar tá nos ajudando bastante. Hoje é dia Sim. 10 de abril, neguinha de 2024. Hoje nós vamos conversar sobre um monte de coisa. Hoje nós vamos conversar sobre problemas de mulher. Tem uma mulher muito famosa que ela apresentou alguns problemas. O quanto a vida dela estava complicada, o quanto a vida dela estava difícil. E eu vou querer saber a sua opinião, neguinha. Que homem! Hum. Homem é mais fácil. Homem tá cheio de problema, A pá de coisa aqui, ó, ó, blá, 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 blá. blá você pergunta pro homem, irmão, o que que você tem? Ele nada. Ah, cansado. Quando o homem tá muito, oh, mano. Quando um homem fala pra você que ele tá cansado, ele tá muito fudido de um monte de coisa e aí ele manda um, ah, não tem nada não, irmão. Só tô cansado, só. Trampo. Trampo tá embaçado. E pronto. Nunca hum. não. Ah, mas tá embaçado o quê? Não, trampo tá. Trampo tá embaçado. E tá sussa pro homem. Porque o homem quer resolver os seus problemas de outros jeitos. A gente tem outras maneiras de resolver nossos problemas. Já a mulherada e, mano, e essa pessoa aí, eu vou te falar, a bicha até chorou, Cleidinha. Eu quero mostrar para você, porque você, como uma boa mulher machista. É, não vai entendeu? Agora, não. Dá não? Só no outro computador. Sem erro. Você que é machista até umas horas, entendeu? Você que está contra as mulheres, você que faz parte do time da, da, das conservadoras. Eu que, é que, que eu Antifeministas. Eu não estou contra as mulheres. Você eu sou a favor tá. das mulheres. Eu, eu Quem é a favor das mulheres? Eu sou a favor de todas as Você mulheres. Você é feminista? Sim. <laughs> tá boa, não consegue nem. Eu sou feminista. Nem. Eu sou fã da. Como é aquela que, é lá, que a Lula, o, o Lula Startup? tava usando? Não, que o Lula tava usando a meia dela? Frida Kahlo. O Lula Frida agora Calo. tá igual o Pavinato. Ele usa o Lula Ele usa, meia, Lula tá ele usa a meia usa meia colorida. Acho que ele já usou meia do da Frida Kahlo. Enfim, ele tá é, sempre então usando uma tá, meia tá temática. Tá igual o Pavinato ele. É, ele assiste Pavinato, quer imitar ele. O feminista aqui sou eu, mano. O feminista aqui sou eu. Eu tô aqui querendo pregar um feminismo aqui nesse canal. A Cleide não está ajudando. Não, acabei certo? de dizer pra você que eu sou feminista. Quero deixar bem claro aqui que a Cleide não está ajudando. Então vamos lá. Boa tarde aqui pra você. Lúcia Rezende, boa tarde para Kelly Cristina, para Aninha Tassini, para quem mais aqui? Dali Denise um Adélia, preto, boa tarde para você, sólidos. boa tarde para você, Denise Adélia, muito boa tarde aqui para Kelly, para Ana Paula Mourão, entendeu? Nossa, essa daí é expo... a Ana... é prima do Prima Mourão. do Mourão ela, Ana Paula Mourão. Ah, aqui o Tetsuki, boa tarde para você também, muito boa tarde aqui a todos que estão chegando, Ronaldo Vargas, Denise Luana Barbosa, boa tarde para você que está nos assistindo aí pelo Instagram. Eu te peço que, por favor, venha nos assistir aqui no YouTube, irmão. Aqui a imagem está perfect, certo? E também você nos ajuda bastante nos assistindo do YouTube, porque é aqui que a gente faz uma moeda. Então a sua presença aqui é muito necessária, certo? Neia Brandini, boa tarde para você. Muito boa tarde para o Elton Carlos. Marli Machado, muito boa tarde. Cate Cunha, quem mais aqui também? Leonardo, boa tarde para você, Leonardo. Luana Barbosa, você que está nos assistindo aí pelo Instagram, certo? O Alesse aqui, a o Costa, a Tri Costa também está por aqui. O Pedro Pastor Vanderlei Santana. Olha o parente, Pastor Vanderlei Santana. Muito bem. Está por aqui também, seja muito bem-vindo. Vinícius, Ana Flor, todo mundo que está chegando aí. Venha nos assistir no, no YouTube, você que está pelo Instagram aí, certo? Pelo, pelo Instagram, pelo, pelo YouTube, você nos ajuda bastante aí com a sua... Com a sua presença aqui no nosso vídeo. Fala, neguinha. Não, é isso aí. Ah, achei que você falou alguma é só coisa. Eu só ia falar que o pessoal tá. Você tá falando do pessoal comentar? Uh -huh. Muita gente comentando no, no vídeo, falando assim: Ó, oh, YouTube, eu tô assistindo o canal do Negão. Hein? É, mano, tem que avisar o Negão. um eu... ponto, sei lá, tá lá. Muita gente colocando eclipse calabreso. Eclipse do calabreso. Equi... Eclipse do calabreso. Pra quem não sabe, também vai continuar sem saber, porque eu não Entendeu? posso rodar esse vídeo. Tem aqui. o corte na, no canal. Nós falamos sobre o eclipse calabreso ontem, Exatamente. então assiste. Ficou muito engraçado esse vídeo. Então, se você perdeu dá um jeito de assistir. Eu queria indicar para vocês aqui que a, a, eu botei uma coisa na cabeça agora que se eu peço tanto para as pessoas me compartilharem, certo. certo, se eu peço tanto para as pessoas me compartilharem nada mais justo do que eu compartilhar é, pessoas que aparecem para mim, certo, páginas que aparecem para mim, canais que aparecem para mim. Obviamente eu já tenho aqui os canais que são patrocinadores aqui do canal onde eu indico todos os dias e obviamente eu só indico aqueles que eu acho da hora vai por mim tem um monte de canal eu não acho tão legal, a gente acaba não fechando o negócio, por isso eu não tô mostrando para vocês mas tem outros que eu queria mostrar pra e tem o dessa menina aqui que ela apareceu para mim ontem, eu até mostrei um vídeo dela pra Cleide, e é engraçado né mano, como conteúdo gospel às vezes o conteúdo de igreja cai para mim, e eu nem sou de igreja mas eu acho da hora, aí comecei a seguir ela é a Preta Souza aqui ó, cadê, cadê cadê, cadê, cadê aqui e foi muito legal que caiu esse vídeo aqui... esse... acho que é esse aqui ó Deixa eu ver se Acabei de fazer 18 anos. E... Esse vídeo é maravilhoso. Presta atenção aí, principalmente vocês aí que são da igreja. Eu quero muita bênção do meu pastor pra casar com meu namorado Pedro Antônio amanhã. Você não quer casar, você quer dar sua descarada pra cima de mim. Não sabe varrer a casa, não sabe fazer o um arroz, não tirou o ensino médio, não fez a faculdade, não tem um grau técnico. E quer casar sua maluca? Pedro Antônio? Quem é Pedro Antônio? Eu amo Pedro Antônio. Desempregado, mora com a mãe, não tem um estágio sua maluca. Dadeira descarada, com fogo no rabo miserável que você tá. Que sabe que na igreja não pode sua descarada para cima de mim, espírito de Jezebel. E queira que que é quer nada. Dadeira. Eu nem sei quem é Jezebel e eu racho o bico com ela, mano. Quem é essa Jezebel? É só, é só pra turma da igreja que sabe quem é a bendita da Jezebel. Dadeira. Fogo no rabo miserável que tem. Acabei de fazer, tia É muito anos, bom, quero... mano. É muito bom o conteúdo dela. Mano, segue ela que é da hora, mano. Da hora. Tava tá assistindo um vídeo aqui. essa que você me mostrou, ontem? Foi essa que eu tava te mostrando Eu tava assistindo um vídeo dela, rachando um Baixei um mesmo. aplicativo de relacionamento. O senhor disse: não faça. Eu fingi que não ouvia disse, eu vou fazer assim que tá frio. Aí baixei o aplicativo, para a desglória de Deus. Comecei a perceber que eu não tenho paciência nenhuma pra essa vida. rapaz, bom dia, bom dia, boa tarde, boa tarde. Aí o outro era o mesmo roteiro. Bom dia, bom dia, boa tarde, boa tarde. Bebe o quê? Sai, não sei o quê, não tenho paciência nenhuma pra esse, esse negócio de conhecer gente. Deu só faltando me gritar. Fique em casa! O que é que eu fiz? Marquei de sair com ele. Nos encontramos. Eu aqui, eu me bati aqui. Eu olhando pra ele daqui de baixo, eu falei, rapaz, e aí, como é que tá embaixo? E na minha mente... Eu falei a mesma coisa de um vídeo que eu reagi esses dias. Que a mina falou que em Belo Horizonte só tinha homem baixinho. Eu falei assim, mano, quando essa mina vai abraçar um homem baixinho, ela faz assim. Igualzinho ela fez, mano. o Espírito Santo falando eu te avisei pra você ficar em casa. Você é teimosa, viu? Todo castigo pra ovelha desgarrada é pouco. Quando esse homem foi me dar boa noite, o mal-hálito dele parecia na boca do inferno. Eu fui misericórdia. Estendi a mão na hora, eu fiz, tá, repreendido. Sai daí que tá escondido. Você tá escondido aí. Sai daí, não me. Diz. Ele, o que é que você tem eu disse, rapaz, fique que na sua e receba bênção aqui em nome de Jesus. Eu vou fazer um minuto de silêncio. Ele perguntou: "A gente não vai se envolver não", eu disse como é? I, I, I don't know. I don't know. That's... Bye, bye. What's your name? My name is a Deus. Nesse dia eu voltei pra Jesus, porque não tinha como. Não tinha como negar a existência, porque ali foi o livramento. Porque quando eu cheguei perto, eu vi, vixe, vou morrer. Eu vi Deus me resgatando na hora. Deus ver, venha. Me tirou ali do vale dos ossos secos e me trouxe a vida. Porque eu ia de irmã. Eu nem sei onde é o vale dos ossos secos e rachei o bico. Daí o celular. E eu, mano, onde é que é esse vale dos ossos secos? Deus. E Deus me te teve misericórdia de mim. Baixei um aplicativo de. Muito, muito boa essa página, eu tava rachando bem ela, ela. parece né? aquela. Acho A que é Patrícia. Rodinhas? Não, tem uma menina que chama Patrícia, que agora ela tá até na Globo. Que ela fazia um conteúdo mais ou menos assim com o ah, marido é? dela. Foi que ela separou, aí depois deu toda aquela polêmica, Puts. que ela falou que ele. Na, na Globo Que ele que tava mais interessado tem. nela Globo só que pelo. Que na é, é uma polêmica, mano. Não, você vai saber quem é, quer ver? Eu não sei quem é, não, mano. Mas Sabe? Eu só, eu só sei que eu gostei muito. Baixei um conteúdo. aplicativo de. É que tem um pessoal que faz conteúdo cristão, assim, tipo. É... Eu vi o pastorzão esses dias aí, o bicho tá magro. Que eu falei, vixi, Maria, o que, que aconteceu, mano? Passou passou uns tempos no deserto ele? Tava jejuando no deserto. Essa aqui, Mari, ó, aqui ó. Lembra dela, não? Ah, ela ligado. faz. É igualzinho o conteúdo. Quer dizer, o conteúdo de, dela é igual. Acho que como a Patrícia começou primeiro, né? Uhum. Patrícia Ramos. Patrícia e Ramos. ela fazia sempre assim. Falando do, aí? é da igreja, é relacionamentos, enfim. Não, não, não apareceu pra mim. É, aí depois a Globo cooptou ela e acho que agora ela não sei se ela fala mais. Agora ela, ela não é tão crente. Eu não aqui. sei se ela fala mais sobre isso. Ela ainda é crente. Porque pra você entrar na Globo, certas coisas você tem que abdicar, né? Certa, então, certas... <laughs> eu não sei. Ruth Nunes... Ruth Nunes está aqui. Aqui, ó, a Luana daqui. falou, ela ficou famosa, separou do marido e saiu da igreja. Aí, ó. Ruth Nunes está aqui falando o seguinte. Tá aqui me ajudando aqui, ó. Sim. Eu, eu não tenho, no, no, no Silvio Santos tinha você pedir ajuda aos, Uni... aos universitários. No show do Milhão. No Show do Milhão. Isso. Então, ajuda aos universitários. E a Ruth Nunes aqui é a minha universitária da igreja aqui, que ela tá mandando. Ó. Jezebel foi casada com o rei Acabe. que É Acabe? Mesmo? Acabe. Com o rei Acabe, que foi. O pior rei e se afastou de Deus e adorou outros deuses. É, Meu Jezebel. Acabe. Aqui, o Jorge, o Jorge Rodrigues está aqui falando. Jezebel foi esposa do rei Acabe, rei de Judá. Ela era uma rainha muito cruel. Ah, então Jezebel não é uma coisa boa. A Jezebel. Pô, esse é um nome da hora, né? Vem a cá, Jezebel. Entendeu? Pô, Jezebel é um nome da hora. Ah, cad... ah, a Shirley Santos falando aqui. O negão está consumindo muito conteúdo cristão. É. é, é louco, esses, esses conteúdos aparecem é Deus, bastante na mim. É Deus agindo na vida dele. E tem uns que eu racho o bico, que nem eu dessa é O valor mulher, igual mano. tá aqui, né? Certinho. É. 62227, né? Uhum. E aí eu, sei lá, mano. Eu, eu achei muito louco e resolvi compartilhar com vocês. Assim, acho que eu tenho que fazer isso agora, mano. Aparece uma coisa boa pra mim, vocês vão ter. Sabe aquela coisa? No, no Twitter tem muito um negócio do. Se eu vi, vocês vão ver também. O Kim Paim usa muito esse negócio. Se eu vi. Se eu vi, vocês vão ver também, entendeu? E aí apareceu para mim isso daí, mano. Ó, vamos, vamos vamos começar a live de hoje aqui. Já mostramos a, a moça aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui uma treta. Uma treta boa aqui, ó. Cadê aqui, ó? É o... Como é o nome dele, irmão? Você lembra o nome dele? Ai, não é Palumbo, mano. É Cibli... o não é... Siblinsk. Não, não é Siblinsk. Puta merda, esqueci o nome. Vem aí, irmão. O nome dele aqui? Lembra dele? É nome? o... Paulo Siblinski, não é? que é Siblinski, menino? Não é Siblinski? Siblinski? Cala a boca, deixa eu lembrar, Alessandro. Kribinski? Crivela. Bilinski. Bilisco. o Paulo Bilinski. Ele, ele manda a gente lembrar e ficar falando <laughs> um monte de besteira no meio. Paulo Bilinski versus Guga tá ligado? Daqui a pouco ele <laughs> vai falar me Bilinski. O Paulo... Bilinski, né? Paulo Bilisco versus Guga Vamos, vamos, um, dois, três e... E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão, Para você que já me conhece, eu te peço que, por favor, se você ainda não for inscrito no nosso canal, irmão, se inscreva, deixe o seu like, ó. Que agora o YouTube tá com essa palhaçada agora. Então, o que, qual, qual que é a do YouTube? A nova, a nova do YouTube, a nova, o novo cajuzinho, certo? A nova coqueluche do YouTube é a seguinte: se você não não interage nos canais, ou seja, se você não curte ou descurte, se você não comenta... O que, que o YouTube faz? Ele entende que você é bot. E aí ele tá limando uma galera, ou então ele tá desinscrevendo. Então, dê essa moral para nós aí, deixa um comentário, certo? Deixa o seu like aí. Se puder compartilhar também, a gente agradece muito. Se puder responder aquela, aqueles questionamentos que aparecem. Esse vídeo foi útil para você? Esse vídeo mudou a sua vida? Diga que eu salvei sua vida. Conheci, não, não, não bota logo lá no. Bota a régua lá no alto, tá ligado? E se quiser dar uma força maior ainda pro nosso canal, o Pix estará rodando aqui embaixo da tela. Nosso Pix é loja canal do negão, arroba .com. Pois bem, vamos falar de dois personagens. Hoje vai ser o dia da treta. Porque hoje a gente tem uma treta de Tabata Amaral versus Pablo Marçal. Até rimou. Tabata o Pablo Maral. Marçal? Na verdade, é a Tabata com o Pablo. O Pablo meio que cagou pra ela. Então, é a, é a Tabata Amaral versus Pablo. Não, na verdade, ele falou dela. Então, nesse caso, ele não cagou pra ela. Sim, ele Tabata respondeu. Maral, ele respon ela respondeu ele. Saba Amaral versus Pablo Marçal. E nesse vídeo aqui nós vamos falar de Paulo Bilinski, conhecido aqui popularmente como Paulo Bilisco, certo? Paulo Bilinski versus Guga Noblar. Guga Noblar. Que o Guga Noblar, o que, que acontece? Agora ele tá meio esquecido. Então é difícil disputar terreno entre a galera anti-horária porque tem pouca gente. Tá então, tipo assim, você o, o, tem, tem que se esforçar para ganhar, ganhar terreno na galera anti-horária você tem que se esforçar e o que que Guga Noblar e eu normalmente o Noblazão aqui um, um dos melhores jornalistas desse país é o, é o pai do Guga Noblar eu sou um grande admirador dele ó ele Miriam Leitão Daniela Alves Amanda Klein entendeu Vera Margalhães que infelizmente saiu do Twitter eu sou fã sou fã de carteirinha não ligo para as opiniões alheias que tem gente que não é fã como eu sou fã acho que beira o machismo Certo, quero deixar isso claro. O Noblazão, que é como eu gosto de chamar ele, eu sou muito fã desse homem. Então, respeito. Guga tem que comer muita arroz com feijão para chegar ali entre Mira Leitão e Noblazão. E aí o que acontece? Tem pouca gente na galera anti-horário. Então, é difícil o público. É um público complicado. Eu sei porque eu também tô. Tem muito cara de horário que me segue. É o que deixa esse povo anti-horário muito puto comigo. Sim. Porque tem muito cara anti-horário que me segue. E aí, o Guga Noblar. Para fazer uma presa com o seu público, que não é fácil de disputar, ele resolveu meter um CQC 2024. Hum. Aí eu peço desculpas a Guga Noblar, peço de verdade, não tô, não tô sendo irônico nem sarcástico, não, eu peço desculpas porque eu, eu sinceramente não sei se isso foi um, um projeto dele ou se ele está fazendo esse trampo pra alguém. Mas é, não é um CQC, mas tipo assim, lembra muito o CQC e o Guga já foi do CQC. Já. Já foi mas do CQC. Agora pega a visão, neguinha. Vamos, vamos mostrar a treta dos dois aqui, ó. É aquele velho esquema, meio MBL, sabe? Para Sim. o cara, conversa, bababá, babá Faz uma pergunta, não deixa ele responder direito, fica zoando isso, a resposta dele. Isso, isso. Mas aí ele pegou o Belisco. E o Belisco, não. O Belisco falou, não, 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 não. não. O Belisco é... Não, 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 é blindado. não. blindado. Não foi o Belisco que levou uns tiros? Foi. O Belisco é blindado. E o Belisco é... falou, não, aqui não, nego. Bilisco, aqui, não. aqui, aqui o buraco é mais embaixo. Se liga, ó. Eu disse, eu ouço, cara, Dia. É, cai é só isso. O cara ganha dinheiro, aí ele vem aqui militar. E ele vem atacar o nosso deputado. O só que quando ele vem atacar o deputado, ele encara um deputado que de é tem conhecimento, tem inteligência, um deputado que tem emoção, que responde. Ele está de revolução. Está de Você nunca me viu nervoso. Eu acabei de ver. Não. Você tá ah, eu não sei que tô suando. Eu tô suando. Eu tô suando. Você tá suando. Você tá, tá suando também. Tá suando um pouquinho que eu tô vendo. Você tá intimidando. Eu tô vendo aqui um outros. não é. tá acostumado. Olha só. Aqui a pegada aqui é outra. Quebrou o homem no meio, né, mano? O bilis também é chato, hein, mano? Pô, o cara tá trabalhando, tentando, tentando angariar uns, uns inscritos. Tentando trollar as pessoas. Rapaz, não é fácil esse meio. Tem pouca gente. Tem muita gente na galera horária. Não é à toa que no não e Guga vivem provocando. A galera bolsonarista, o, o Noblasão mesmo gosta de fazer umas pesquisas para ver que quem compartilha é a galera bolsonarista. Eu já falei sobre isso, mas não, ó, o Bilisca acabou com, com, com o quadro dele. Não, é. Você está reclamando do ar condicionado no Congresso? Ó, <laughs> oh, nego, ó, oh, <laughs> nego. Oh, nego. Não, para com isso. tá falando para mim que não tem ar condicionado no Congresso, para cima de moar Ele... Você não... Ai, meu Deus. Não, eu tô te dando a referência, olha né? Você acha que eu estou nervoso? A gente tem Acho que eu tô só por causa dele, de medo dele. Vamos ah, lá, pessoal. Vocês querem retomar? Mas, eu, você a tem pausa, que tá muito falar sobre falar. liberdade de expressão, falar sobre conhecimento Sim. Só para de perseguir professores professor, já que o professor. Fala de perseguir. Um, de treinador. não Fala O senhor tá um não acabou um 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 de dizer que precisa fala comprar. Um o senhor acabou de dizer que Você me acusou aqui na isso. Caraca, mano. Vamos emendar essa. Vamos emendar numa outra treta. Vou emendar uma outra treta, porque assim, o Guga, todo respeito ao Guga, é um excelente jornalista também. Um excelente jornalista. Não é assim, Cleide, arroz com feijão, batata e macarrão, como diria Bozo, só certo. pra chegar aos pés do pai dele, que esse é o cara que eu, eu me espelho. Eu faço jornalismo hoje, pra, porque eu me espelho nessa galera. Aqui já vai ser uma treta diferente, eu não vou zoar tanto. Eu não vou zoar tanto, por quê? Porque aqui estão duas pessoas. Beraldo, eu nem conheço. Então, certo. não tem opinião formada sobre Beraldo, certo? E o irmão aqui que eu esqueci o nome dele, que tá apresentando, gente ah. finíssima, já trombei ele várias vezes lá na Pan, a gente abolou ideia várias vezes. Mas aqui agora é uma treta diferente. Agora aqui é Zé Maria Trindade versus o Mota. E assim, vamos deixar uma coisa muito clara aqui, sem sarcasmo, sem ironia, sem nada aqui, é sério o que eu vou falar. Eu tenho um respeito e uma admiração monstra por esses dois. Eu, eu pago pau mesmo. Tem gente que fala assim: ah, negão, você tá pagando pau, Zé? Pau... Mano, pago mesmo, Que eu acho o Zé fodão e acho o Mota fodão. Então, aqui, ó, parcimônia, vamos, vamos, vamos ver a treta dos dois aqui também, que é uma treta bonita, uma treta gostosa, essa aqui. Hum. Se liga, ó. Segundo... Hoje é a live da treta, né? É, hoje é a live da treta. Da treta. É luta é, livre. A luta livre hoje. Segunda coisa, regulamentação é regulamentação, mesmo que você não queira usar esse nome. Eu vou voltar ao exemplo que você deu, que é maravilhoso, do butiquim Você, quando entra no Boutiquinho hoje, pedem o seu CPF? Ou no restaurante? Alguém pede para você se identificar? Se você for pagar, se identifica. Não, não. Você está re respondendo de novo a pergunta que eu não fiz. Eu, eu quero deixar claro que eu peguei essa para mim agora. Okay. A próxima vez que eu estiver discutindo com alguém. Peraí, então, deixa eu só desenrolar. Normalmente, se é alguém é a Cleide. E ela respondeu ah! uma pergunta, E ela respondeu uma pergunta que eu não fiz. Eu vou, vou fazer. Ó, novamente, você está respondendo uma pergunta que eu não fiz. Eu, ach, eu achei isso de uma. Sabe, aquela sagacidade de responder a milhão. Eu falei, caraca! Mas vamos lá, de novo, ó, De novo aqui, ó. Você está re respondendo de novo a pergunta que eu não fiz. Então, eu vou responder para você. Ninguém pede a sua identificação quando você entra no botiki. Então, entramos, eu. Você e o Beraldo no Botiquim tá lá cada um tomando a sua cerveja, aí você me ofende, aí eu vou reclamar com o dono do botequim? Eu quero saber quem é aquele consumidor ali porque ele me ofendeu. Então você vai processar o dono do botequim porque o botiquim não pediu a sua autorização? Porque isso é que se absurdo. Nenhum, Zé? Não tem sentido nenhum isso. Como assim, Zé? É, é um grandíssimo é... É um absurdo. Um... Quem falou, quem proferiu o, o estabelec... a ofensa é que tem que ser é, responsabilizado, não o dono do bar. Gente, que mundo acontecer. você, com, que Fala mundo Zé. vocês vivem, o, o, você quando entra no estabelecimento, o estabelecimento tem que, tem que garantir a sua segurança, nessa semana que houve, por exemplo, fechamento de casa, onde houve estupro, estupro coletivo, foi o dono do estabelecimento que estupou, não? Foi o estabelecimento? Não, mas ele tem que fornecer segurança. Agora, a agora, nessa semana... Não tem nada a ver com segurança, Zé... Eu, eu, eu vou repetir o um exemplo. Estamos nós treinando no E Eu bebendo, você tomando a sua cederia, o, Be o Beral tomando a dele. Aí você comenta com um amigo, seu, olha aquele careca ali, é um idiota, corrupto. Aí eu vou processar o dono do butiquinho, o dono do restaurante, para ele te identificar, porque a culpa é dele. Ele é uma coisa da gente. Diz, ah, você tem que ampliar o seu conceito de violência. Isso é violência. Não, isso não Mas é. Mas calúnia e segurança. De difamação já estão tipificados na lei. É. Vamos primeiro para a treta do Guga. Guga Noblar versus Paulo Bilinski, certo? O que eu estou falando para vocês é firmeza mesmo. O, o público anti-horário na internet, ele é um público pequeno. Ele é um público pequeno. Ele não é, ele não chega nem aos pés do público direito. O é um público direito é um público enorme. Quando eu falo público anti-horário, obviamente eu estou falando do público anti-horário, mas é, por exemplo, de Twitter, sabe? Aquele mais que entende o que tá acontecendo. Tô falando o cara que vota Lula. Esse cara eu nem considero ele anti-horário, tá ligado? Porque às vezes ele vota Lula e no Tarcísio, como a gente viu aqui em São Paulo. Tô falando assim, o público que o Guga tá tentando pegar é aquele público anti-Bolsonaro. Sim. E esse é um público pequeno dentro da internet. Ou seja, você tem que disputar a tapa esse público. Não é fácil angariar, porque você, você tem, mano, a concorrência é enorme. Você tem galanceios, você tem. É, é, Luigi, você tem o Ferrez, você tem um monte de gente. Entendeu? Você tem o Meteoro de Pegasus, você tem o 247, você tem o Opera Mundi. você tem um monte de canais que já estão ali com sua audiência consagrada. Não é que a gente dá tá direito aqui, mas a gente. Eu, eu, eu divido o público Ticaraca Cast. Então, tipo assim, é, é, é diferente. A gente tem muita gente, a gente tem muita gente mesmo. Tá ligado? Então, a gente pode dar. Qual é o caso do Google? Ele tem que apelar mesmo. E se, e se o público dele é o público anti-Bolsonaro, nada mais justo do que ele fazer o quê? Zoar a galera pró-Bolsonaro. Só que, assim, alguns tá dando certo, viu? Que eu vi uns vídeos do Google onde eu, uns não quiseram trocar com ele, ou outros não quiseram dar as horas para ele e tal. Então, ou seja, com alguns ele teve o argumento de: ó, lá, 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 fugiu, hein? Ó, o bolsonarista ali, era, fugiu. Ele, com uns deu certo. Assim como o pai dele é muito feliz nessas pesquisas que ele faz aí. Aonde quando eu vejo tem uma par de gente bolsonarista compartilhando, dizendo assim: vamos lá humilhar o pai do Guga Noblar. Eu falo assim, humilhar, filha? O homem foi gênio em fazer uma pesquisa <laughs> que você está compartilhando, humilhar o quê? Humilhar o quê? Você tem que aplaudir, porque ele conseguiu fazer a galera do outro lado compartilhar isso. é ó, Isso é genial, tá ligado? Caso aqui do Zé Maria. Que ali entre o Paulo Bilinski ali o Guga não é tão sério e tal, mas vamos falar aqui do Zé Maria. Mais uma vez, eu tenho, eu tenho um, um, um respeito e admiração enorme pelo Zé Maria e pelo Mota, certo? O Zé Maria foi muito infeliz nesse vídeo. Por quê? Eu quero acreditar, eu, o respeito e a admiração que eu tenho pelo Zé Maria, eu quero acreditar que ele não entendeu o que o Mota estava falando. Que ele não entendeu o que o Mota estava falando. Aí o Mota até falou assim: você está respondendo uma pergunta que eu não fiz. Por que, que ele está falando isso? Para quem não entendeu o exemplo do Mota, ele está, o, o Mota está usando uma metáfora para explicar o seguinte: os caras querem responsabilizar a rede social por, por exemplo, uma coisa que eu falei ou que eu estava aqui. Aonde que o, entre aspas, dono do bar é responsável numa situação dessas? O dono do bar é responsável quando esse bar tem câmeras e o dono do bar não quer mostrar as, a, as imagens das câmeras, obviamente. Sob, sob, como é que fala? Ordem judicial. Porque assim, eu não posso chegar no bar... Aconteceu... A Cleide tem um bar. Aí eu vou lá e tem uma treta com uma outra pessoa. Não é treta de sair no soco. Uma treta de discutir, a pessoa vai lá e me imputa um crime. Ah, negão, você é ladrão. Ah, negão, você tá fazendo lavagem de dinheiro. Tá usando seu canal para fazer lavagem de dinheiro. Ou seja, ela me imputou um crime. Lavagem de dinheiro é crime. Eu não tenho como provar porque eu não gravei na hora. Mas eu posso ah. falar assim... Senhor juiz, o, o senhor juiz falou: Alessandro, você tem provas de que essa pessoa falou isso? Falou, tem. Ah, essa pessoa me falou isso lá no, no bar da Cleide, e a Cleide tem as imagens do dia. Aí ah, o juiz vai lá e fala, dá uma ordem. Falou, Cleide, tá aqui uma ordem aqui, ó, para você mostrar as imagens para a gente aferir esse crime aqui e tal. Se a Cleide, sob ordem, não mostra as imagens, aí é outros 500. Mas como que eu posso... Ao invés de eu processar a pessoa que me, que me putou o crime, eu processo a Cleide? Que é dona do bar? Porra, isso aí é a mesma coisa que eu processar a livraria pelo que está escrito no livro. Não é? Ou sei lá, eu acho que nesse caso você não deve processar nem a editora. Nesse caso você não deveria processar nem a editora. No meu, no meu ver, não sei como é que funciona aí. e se você estiver online aí, me ajuda nessa. Certo? Uhum. Eu acho que nesse caso Você não deve processar nem a editora Então eu acho, neguinha, que o Zé Maria Trindade não entendeu o que o Mota falou Porque, assim, uma coisa é a Segurança, um bar tem que te fornecer Uma certa segurança Ali, tem, depende do bar também, né? Você vai no boteco do seu Zé, você quer que tem um PM Lá parado? Não, mas, tipo assim Porra, tá entendendo o que eu quero O que eu quero dizer? Hoje a gente tá vivendo um momento, gente Pega a visão disso que eu vou falar aqui A gente tem que pensar dez vezes antes de falar 10 É assim, simples assim mano. E não é só por causa Ah, mas o Alexandre... Não, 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 não mano Você tem que pensar 10 vezes no que você vai falar Porque às vezes você pode voltar A coisa pode voltar em forma de processo Ah, negão, mas você tem razão no que você falou ali Tá, eu tenho razão, mas aí O cara me processa O cara tem dinheiro que só o caralho O cara não me processa porque ele quer Porque ele tá ofendido porque ele quer arrancar minha grana Ele me processa porque ele quer me, pe... me ferir de alguma forma e ele consegue porque eu não tenho o mesmo de grana para ele para ficar brincando de processinho vocês entenderam então tipo assim mas mesmo assim eu acho que em certas horas tem que fazer o que eu faço que é mano eu vou ficar calado eu não vou comentar sobre esse assunto se eu sei que esse assunto vai me ferrar ou se eu sei que esse assunto eu não vou conseguir defender uma coisa indefensável eu não vou conseguir defender uma coisa indefensável e vou ter que ficar tá ligado no meu caso não tô falando do Zé no meu caso ter que que inventar um outro problema para eu responder e não o problema que a que você me jogou tá quietinho ah tá entendi então vamos, vamos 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 deixar assim então sabe vamos deixar assim então vamos deixar assim então você tem sua opinião eu tenho a minha a gente vai pro próximo assunto o locutor não como é que fala O apresentador também tem que ter o time de <laughs> crítica o que, que você acha neguinha eu só não entendi o, o, que, o que causou essa confusão. Foi o fato dessa, da, das redes sociais serem responsáveis pelo que a pessoa o Zé Maria, coloca ali? É isso? Não é de hoje que o Zé Maria acha que a, que a rede social é que tem que ser responsabilizada pelo que o cara coloca. Mas a partir eu fiz do um momento. Tweet, eu fiz um tweet. Eu, se eu fiz um tweet, quem é responsável hum. é o Elon Musk. Mas pra a partir mim, do momento. É mas a partir se do, se do se momento. Endossar. Que eu me identifico, que eu tenho ali um perfil verificado, eu respondo pelo que eu coloquei ali na plataforma. Sim. Porque senão seria, eu como, como empresária, seria impensável ter uma plataforma do qual eu tenho milhões e milhões de pessoas e ser responsável por todas isso. A, as opiniões, os questionamentos. Por isso que as plataformas têm ali as. A, a, como é que fala? Fugiu da cabeça. As leis de comunidade. As diretrizes da comunidade. As diretrizes da comunidade. Gente, para quem produz conteúdo em plataforma digital, sabe que é cheio de diretrizes. Uhum. Não é assim aleatório. Eu não posso, sei lá, postar um peitinho e tá tudo certo. Tem uma série de diretrizes que eu tenho que seguir. É, então, assim, a plataforma se, uhum. se respalda dessa forma. Agora, ela responder. Por uma pessoa que tá se identificando, ou seja, quando o Alessandro tá postando ali, ali tem o CPF dele, tem a identificação dele, é verificado, então ele tem. Ele é. Não é um perfil anônimo, não é um, um anime que tem ali na foto dele. Isso. Então, neste caso, eu acho que a plataforma não é responsável pelo que o cara tá, tá colocando ali. <laughs> a, eu a partir, acho. Até porque, quando ela identifica que aquele post ou aquela postagem dele. Infringiu essas diretrizes, automaticamente a plataforma já derruba. Uhum. Entendeu? E aí, se você. Se alguém se sentiu ofendido de alguma forma, se aquele post está ferindo alguma lei, você tem outros dispositivos, como muita gente usa, de processos. A gente falou esses dias do processo do daquele cantor lá, meu anjo, que perdeu porque falaram mal da mulher dele. E aí ele foi lá, entrou meu na meu justiça, questionou o Chico Buarque. O Chico Buarque. O Chico Buarque, Chico Buarque entrou Buarque. na justiça. Não ganhou, porque eles entenderam que aquela postagem era direito de expressão de um, de, de um parlamentar. Então, tá tudo certo, entendeu? Então, não dá pra gente colocar tudo no, na conta do, da plataforma, porque é, não vai compensar pro cara ter um belozão. Você é um belozão que você vai ter na sua mão. Então, eu acho que tem casos que cabe, o que a Maria falou, outros não, igual você falou do bar. Todo mundo que for no bar tem que se identificar para se acontecer alguma coisa, o dono do bar tem que puxar, entendeu? entendeu? Aí não dá, né? Eu, é inviável. Eu, eu para mim, a plataforma a plataforma é o seguinte: é. é uma coisa que eu sempre bati na tecla e não vejo ninguém que tá falando em regular a internet falar sobre uhum. isso. Que é o seguinte: para mim, onde está a culpa da plataforma? Vamos pegar a mesma, o mesmo exemplo de novo. O Alessandro tá lá e postou lá: Oi, gente, hoje a Cleide fez uma tatuagem nova. Sim. Aí o cara vai lá e comenta na minha, na, na, na minha postagem, ou faz um vídeo para mim, ou faz um comentário sobre mim, aonde ele tá me imputando um crime. Eu acho que, sobre ordem judicial, porque tá ali. Ó, eu tenho um BO... eu tenho um BO aqui Sim. dizendo que o, que o 2347688 2345678 esse usuário, esse usuário tá fazendo um crime contra mim. Eu fui lá na delegacia. E tal, fiz um BO contra esse usuário. E aí, quem é esse usuário, negão? Entendeu? Com o meu BO na mão, com o meu BO na mão, isso já acontece hoje, viu, gente? Por Sim. isso que eu tô falando com eu sou a favor. Eu, eu conheço advogados que já falaram, que já precisaram e já ganharam. Com o meu BO na mão, a plataforma tem que me dizer quem é aquele fulano. Porque a plataforma tem como saber quem é aquele fulano e me dá informações sobre aquele fulano. Não é pra plataforma me dar o que ele fala no privado, não é pra plataforma me dar. Eu só quero que ela me dê quem é aquele fulano e retire aquele conteúdo mas com, a, com aquela prova ali de que aquilo tá ali exatamente se a plataforma não faz isso é nisso que eu acho errado até porque se a você plataforma tem... falar assim não eu não vou te dar não não é, não é eu vou te dar irmão tem aqui um bo dizendo que o cara tá me cometendo crime se você não é. me diz quem é esse fulano você não é padre para mim não ter que que pra ter uma lei que diga que você não tem que me dizer se a plataforma não me diz quem é o fulano que está cometendo um crime contra mim tem uma ordem judicial dizendo, aí é onde eu acho que a plataforma tem que se fuder. De resto, como é. que eu processo a plataforma? Exatamente. Eu tem não que tenho que processar, processar a plataforma. Pessoa. E outro, não, nesse caso, eu não chamo nem de processar a plataforma. Eu, eu deixo, é. Quero deixar isso claro. No meu exemplo, eu não tenho que processar a plataforma. No meu exemplo, eu tenho que, com o papel na mão, acionar, né? acionar a plataforma. Falou, oh, então, eu preciso do, do, desse fulano aqui e tal, porque eu processo tal, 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 que é tal. Que é o que acontece, que se não me engano, agora tem delegacia de crimes digitais, né? Isso. E acontece o seguinte, igual os caras, você tem o dispositivo de denunciar aquela postagem, que uhum. muitas vezes as pessoas usam de forma errada, porque, ah, vamos derrubar a página de fulano, aí se une um é... grupinho e acaba usando da forma errada, a tá mas caindo. se o cara tá te ofendendo, você tem direito de ir lá e denunciar e colocar para que a plataforma verifique. Mas tem essa questão, exemplo, o cara vai lá, vai, é, posta o um vídeo de uma menina que ele ficou, uma menina, menina, sei lá, durante uma relação sexual, o cara vai lá, solta o vídeo, esse vídeo começa a rodar pela, pela internet, e a pessoa vai na delegacia, fala, olha, ele postou o vídeo tal, a gente tava numa relação, é, a gente brigou, ele postou e tal. Nesse caso, a plataforma tem que dar uma forma de tirar esse vídeo. Uhum. Porque aí as pessoas ficam compartilhando, tirando, aí apaga e um vai lá e sobe. Nesse caso, tinha que rastrear e tirar, porque daí é crime, né? Mas aí fica rolando. Eu não sei como é que tá agora essa questão, mas eu já vi várias vítimas reclamando de que não conseguem. É, parece vírus, entendeu? O vídeo vai de uma forma que ela já não consegue mais ter controle. Eu, ela eu derruba mesmo. um, aí quando ela vai ver já tá ali. Aí, ela, aí procura, ela fica desesperada porque não consegue parar aquilo. Exatamente. Nisso eles precisam refinar. Mas assim, cada um ali é responsável, tem como identificar. Eu acho que tá cada vez mais difícil ter um perfil anônimo que a plataforma não sabe quem é. É, e se você acionar a justiça, você vai saber quem é aquela pessoa e a pessoa vai responder. Simples assim, senão a gente não vai é ter isso. nossa plataforma. Não compensa. Deixa aí nos comentários. É, deixa aí porque nos eu comentários. preciso saber da sua opinião também, não só pro YouTube se tocar de que você existe, mas também pra gente saber como você pensa. Demorou? Não esquece de curtir e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. É, é nóis. nóis. É nóis. É. é Bom, me aí. dá um pouco de água. Eu olhei assim essa. e falei: porra, mano, tá, tá de brincadeira, hein, mano. Mas essa questão do Elon Musk levantou esse, esse questionamento de novo. Bom, pode pôr o celular para lá, já fiz o pagamento já. Mandou lá? Uhum. Levantou isso de regularizar, de responsabilizar as big techs e tudo mais. Parece que isso vai até para votação. Eles tinham parado no STF, isso aí tá retomando, né? Sabe o que eu reparei aqui, olhando para a nossa imagem? Uhum. Eu preciso de uma praia urgente. Estou ficando branca de novo. Você quer pôr uma praia aqui? <risos> <risos> eu preciso que você marque quer um, um fundo. É <laughs> um fundo de praia? Que você é sério? Você quer, um... você quer que eu faça o quê? Que eu ponho um, um fundo de praia Veja. aqui atrás? Ó. Não, um fundo de praia não vai resolver. <laughs> preciso tomar um sol urgente. Então bote um fundo de praia. Entendeu? Pra é, poder gente. Ficar... Eu, eu, eu eu tenho maior respeito, tá ligado? Mas quando eu olhei é, assim, eu falei assim, pô mano. Zé... Zé moscou na missão, mano, aqui, mano. Zé Moscou na missão, não é assim não, filho. Pode pensar desse jeito, não. Senão, aí, aí fica. É, aí. Aí fica complicado, né? mano? Aí fica complicado pra caramba. Ó, gente, você que tá chegando na live agora, por favor, não esqueça de deixar o seu like. Certo? O seu like é muito importante para ajudar o nosso trampo aqui, pra que a nossa live vá cada vez mais para longe. Deixa eu mostrar pra vocês aqui um videozinho engraçado aqui, mas é... Isso aqui acontece bastante. <laughs> o Bruno né? partiu praia, Cleide no bronze e Negão na prancha. É, então. Não, filho, eu tenho que. Ir. Preciso de praia. A Bom última ano. vez. Ah, depois eu vou fazer as contas aqui. O que, que foi? Eu fui no final do ano já. Eu fui no final do ano já. Me... Foi no é, fim do preciso, ano? Preciso de uma praia. Eu é que faz uns dois anos. Pensa como... nisso e resolve esse problema. Tô cheio de vontade de surfar, mas tem dois anos que eu não. Não, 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 não faz. Fazem quarenta e poucos anos que você não surfa, né? É, faz quarenta e quatro anos que eu não surfo. <laughs> Nem sei se eu lembro ainda. <laughs> sei nem se eu lembro,, ligado? É ó, isso aqui eu não vou nem gravar, mas eu queria mostrar para vocês aqui o que a gente às vezes fala, que muita gente se pergunta assim: "Pô, mas como tem gente que vota no PT e tal?". E eu queria mostrar esse vídeo aqui para vocês para fazer uma reflexão depois, ó. Olha só esse vídeo, ó. O cara que é aqui, que vota no Bolsonaro É só o falso pastor, o falso crente Manipulação que o Bolsonaro tá comprando Ele tava tá dando dinheiro para enriquecer imediatamente Ele é contra o LGBT E ele tem dois sic que é LGBT O vereador do Rio de Janeiro E o que mora em Santa Catarina Eu acredito que o Bolsonaro também é LGBT E ele não pode querer ficar LGBT Ele a própria culpa dele E Lula colocou Entendeu? elevador nos é. prédios de pobre Que nunca Entendeu? teve elevador Entendeu? Ele não pode ficar preocupando com vida de LGBT, as pessoas... As pessoa Ele é... Merece respeito. Ele, é... as pessoas... Ele tem que sair do armário. Ele, que falar, não. Gostar, né? é. Ele, é... Ele merece respeito. E nós agradecemos o Lula pela simpatia e agradeço o Lula que o Lula está empriando o... o social. Agora tem um pé de meia pra incentivar o jovem e ir para as diversidades. Para o jovem no ensino médio, vai receber 200 reais do pé de meia. O Lula tá empriando O cara que é aqui, que vota no. De... Eu queria entender que palavra que ele quis dizer com ampliando, empriando Ampliando. Ampliando. Caramba. Ampliando. E eu achei que ele tava tentando mandar um empreendendo, só que ele mandou um. Não, um... ampliando. Ampliando. Ampliando mas não tem nada a ver o pé de meia com a universidade. É, então, tipo, foi um. É só uma... pro cara não sair da escola. Foi e olha, eu, vi, eu tinha vários vídeos rodando nas redes sociais da molecada jovem falando. É, vamos ver se eu consegui entrar no pé de meia. Os, os moleques já não querem fazer nada. Dá 200 contos, 200 gente, contos pra ele, pra vocês verem. A gente ver. olha esse vídeo, a gente olha esse vídeo e a gente pensa assim, pô, legal. É óbvio que o Lula, é óbvio que o Lula ele tem todo o apreço do mundo na galera mais humilde. Você vê que o cara queria falar ampliando, ele falou ampliando. Você vê que ali, ali, o. o, o, o se é um cara de direita que manda aquele lá, O, o Bolsonaro tem dois filhos, ali já não sei o já gente. Já entendeu? Mas assim, irmão, eu conheço gente com dinheiro. Sério que eu vou falar agora, tá ligado? Por isso, que eu, por isso que eu nunca duvidei da vitória do Lula. Eu duvidei mesmo, mano. Eu conheço gente com dinheiro, com dinheiro, que tem um amor pelo. Não é que o cara tem ódio ao Bolsonaro. Pra muitos o Bolsonaro meio nem fede nem cheira, Para outros tem ódio mesmo, né? Por causa da pandemia e tal. Ou pra outros é aquilo que eu já falei um milhão de vezes aqui, da, da Globo. A gente às vezes acha que ninguém tá assistindo a Globo. Todo mundo tá, irmão. Quando eu falo de Big Brother aqui, nego me corrige nos comentários. É ou não é, Caí? Nego corrige. Ah, negão, se você vai falar sobre isso, você tem que se informar mais. Eu falo, caralho, não é você que tava gritando um lixo outro dia? E tá brigando comigo porque eu não falei do seu personagem preferido, do Big Brother? Tá ligado? Então, tipo assim, o, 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 a Globo domina essa bobônica ainda. Então, eu, eu conheço gente rica, gente com grana. E, você, e, e, e o que eu acho mais louco é o seguinte: são pessoas que não estão no serviço público, não têm suas empresas atreladas ao serviço público. Esse cara eu entendo bastante. Eu entendo muito esse cara que brigou pelo Lula. Mas quando você vai ver, a empresa dele tá atrelada ao à coisa pública, a empresa dele ganha uma licitaçãozinha, outra aqui, outra ali. Eu entendo esse cara de verdade. Eu falo, não, esse cara tem toda a razão de apoiar. É. Ele, ele, tá, ele não tá apoiando, ele está investindo. Certo? Mas assim, tem muita gente nesse país, começa começa a, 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 a se perguntar, a conversar com aquela pessoa que fala, não, eu não quero falar de política. Não, ah, vamos falar de outra coisa e tal. Beleza, também é chato ficar só falando de política, mas essa pessoa que você olha assim e fala, pô, essa pessoa é mó inteligente e tal, e ela votou no, no PT, votou no Lula. Às vezes ela votou no Lula e no Tarcísio. Então, o que, que aconteceu? Tipo assim, é, é só o ódio que ela tem ao Bolsonaro? Às vezes ela odeia o Lula, mas, tipo assim, ela conseguiu pegar um rosto tão grande do Bolsonaro. Você vai saber quem é essa pessoa hoje em dia, porque essa pessoa tá quieta. olha tá assim, ó. Pouquinha de Siri, essa pessoa tá. Ela não fala um A ah do governo. Tá uhum. tudo bem para ela. Porque ela acha que tá tudo bem? Não, por dois motivos. Motivo número um, porque ela continua assistindo a Globo. E na Globo, filho, o país está andando que nem a Dinamarca. Motivo número dois, ela está com vergonha. Ela está com vergonha. Tem muita gente hoje com vergonha. Tem muita gente hoje com vergonha de admitir que até outro dia ela tava enchendo o saco porque o arroz estava 20. E agora o arroz está 30, 40. Em alguns lugares, 45. Essa pessoa tá com vergonha. Aí entra aquela coisa, né, mano? Essa pessoa tá com vergonha. Mas se ela abrir a boca para falar alguma coisa, você vai segurar ou faz o faz-o-l? Porque você tem que segurar nessa hora. Senão você vai estar tá colocando lenha na fogueira. Nessa hora você tem que respirar fundo. E lembrar do perdoar e para ser perdoado. Hoje eu tô muito gospel hoje. Tô vendo? Você tem que lembrar do perdoar e para ser perdoado. Porque você não pode respirar fundo e mandar um faz o L. Ó, para você, ó. Não, você tem que respirar fundo e falar assim, você tem razão, irmão. Mas o que a gente pode fazer para resolver? Porque falaram tanto, aí você tem que ter um, tá ligado? Fica aí a dica aí para vocês aí. Tem uma inscrita minha aqui, a Cris, que eu aposto que ganha, que ela, ela mete um faz o oh, para pra perdoar isso para ser perdoado, mas em outras coisas, nisso aqui não vai ter perdão, não. É ou não é, Cris? A Cris sabe o que eu tô falando. A Cris... a Cris crava o zap do L na testa, assim, ó. Toma aqui, ó. Eu pensei que ela era bolsonarista, <laughs> que ela tá com a mão aqui, faz o L... Na... <risos> <risos> Ô, Alessandro, Ai, já que você Deus. tá mostrando coisas engraçadas, antes da gente entrar nos outros assuntos, eu vou te mandar um vídeo aqui, esses vídeos aqui estão começando a viralizar no, no TikTok, hum. que é vídeo de atendimento ao cliente. Como encantar o cliente? Porque Manda aí que eu quero é, ouvir. exatamente. Quando o seu, seu chefe fala assim: ó, você tem que é, encantar o cliente para você no conseguir Moji, vender e trazer pessoas para a loja. O Mojo está perguntando aqui onde está esse vídeo. Esse vídeo aqui eu peguei na página do Ítalo Marci, Marci, Marcinho. Marcinho. Ítalo Marcinho. Marcinho. Ah, isso aí, ó. Vê aqui, ó. Nessa página aqui, ó. Ítalo Marcinho. Peguei nessa página aqui. Ó, vou te mandar dois. Manda aí, neguinha. Milagre que não tava lá no, no, no Joaquim Teixeira, né? Que é a página que eu mais falo. Aqui Vê é se do... é esse, amor, que eu te mandei. Abre aí. É um... Ele tá ver. numa ótica. Ele tá numa ótica, esse cara. Deixa eu ver... Deixa eu ver aqui, pessoal... É esse mesmo, eu vou te mandar outro. Ai, tem aí música. Tá. Não precisa de música, não. Isso Ele só é aquelas músicas música de sedução. É, imagina que é uma música ó, de sedução. lê o que tá escrito aí. O gerente, que nesse caso, é, é o lado do funcionário. Não, é, não tem nada a ver com o cliente. É o seu chefe te dando, fazendo um pedido para você. Vamos o gerente lá. fala o seguinte. Gerente, o cliente só vai comprar se o atendimento for bom. Eu, não diga mais nada. Não diga mais nada. Vamos ver aqui, A, a mulher vai lá bastante. comprar, ó. Ô oh, derrota! <laughs> Você fazia assim no Mac, Alessandro? Quando eu tinha que... <laughs> Você tinha que zerar a fila? Lá ele. <laughs> Quem é esse moleque? Já fez um filho tá, nesse meio tempo? Ele tá fazendo... Ele faz isso em vários lugares. Olha o outro vídeo que eu te mandei. Ele fez, ele fez um filho ele nesse fez, meio Ele tempo? fez até na praia. Tipo assim, ele... ele como é que ele fala? É, é, Deixa eu ver esse deduzindo aqui. a praia, uma coisa assim. É uma engraçada. Oh, tem gerente... música também? Lê, tem, todos têm música. Todos é até as música, música, de sedução, música de sedução, assim, tipo quando você estivesse seduzindo alguém. Música de sedução. Lê aí, aí o, o, o que ele fala. O gerente, o gerente fala pra ele. Pra gerente, pra você vender, tem que conquistar o cliente. Eu não diga mais nada. Ô oh, derrota. <laughs> oh, tá Me chamou o mano. <laughs> Ô derrota, viu, mano? Você viu que tinha viralizado um tempo atrás um que o cara falava assim: que para os funcionários terem uma folga tinha que viralizar o vídeo deles. Aí todo mundo começou a gravar vídeo, Nossa, fazendo que alguma que... coisa e tal, para conseguir fazer o vídeo viralizar. Para um, conseguir a folga. Tem um que tá está estourando... É um tá estourando lá fora, mas daqui a pouco vai estar estourando aqui também. Que é o cliente está passando assim na rua, aí o vendedor dá um rodo no cliente. Conforme o, ca... o cliente está caindo, já passa o Pix e conforme ele terminou de cair, ele tropeça, ele já está com a peça que ele pegou na mão <laughs> e os vendedores fazendo tchau para ele. Assim. Esse está começando a bombar aqui também. Está mais Banque... lá fora, mas daqui a pouco vem para cá. O quem falou aqui, ó, me seduziu, quero três. Aí tem um que ele fica na frente da loja só fazendo isso aí para o pessoal e... <laughs> fica seduzindo. Ó, a Cris mandou se fechar, eu sabia que a Cris... Ai, gente. Você vê como eu conheço meus inscritos, ó ó, deixa eu ler os superchats aqui, ó. Cristiano mandou um super chat aqui atrás do seguinte, ó. Zé Maria e PC. Quem é o PC? Ele pergunta para mim como se eu soubesse, você você conhece todas as siglas. Eu não conheço não. PC, mano, quem será que é o PC? O PC Farias? O, o, o Paulo Sérgio? o PC Sempre foi, nunca confiei nele. Ou é Partido Comunista? Ah, não sei. <laughs> Momô mandou aqui, ó. Cleide tem razão, ó. Já aproveita pra surfar, negão. Não, eu preciso de uma praia, cara. Eu tô ficando muito branca. Momô também mandou aqui, ó. Por favor, corte dessa parte pra eu mandar pro, pros amigos. Tá lá na, na página do Ítalo Marcilinho lá. Marc, Marcinho. Uh, e a Cris mandou aqui, ó. Isso mesmo, Alessandro. Faz o L bem grande e alto. <laughs> Sabia, ó. Eu conheço meus inscritos, ó. Tem, a Cris tem que respirar fundo. É, então... Respira fundo, entendeu? E aí, você não, não manda um faz o L, não. Conversa. Na crise, Cris já gritam faz o L de, de longe. Entendeu? E ah, cadê a treta do Pablo Marçal e da Pablo Tabata? Pablo Marçal e Tabata, mano. Vamos ver aqui, ó. Que tá rolando. Pablo, Pablo Marçal e Tabata. Cadê, mano? Eu fechei o... O Pablo Marçal e a Tabata aqui. Vou achar agora pra vocês aqui, ó. Calma aí aqui ó Quer vamos lá um dois três e e aí beleza para você que não me conhece meu nome é Alessandro mais conhecido como Negão para você que já me conhece eu te peço que por favor não está inscrito no nosso canal ainda irmão se inscreva deixa o like aproveita compartilha o nosso conteúdo que você estará nos ajudando muito quer ajudar mais um pouquinho o nosso canal nosso pix estará rodando aqui embaixo da tela nosso pix é loja canal do Negão arroba, gmail ponto com. é muito importante que você é, tem alguma interação, por quê? Porque o YouTube anda desinscrevendo algumas pessoas. Ele entende que se você assiste o conteúdo e você não interage do tipo, sei lá, você não, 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 não pausou em algum momento, você não comentou, você não compartilhou. Eu sei, São Paulo, vai ser só Ele acaba. Calma, Pablo. Tá se envolvendo na conversa. É, foi lá no fritado isso Tá bem. se envolvendo na conversa, certo? Então o YouTube acaba te desinscrevendo. Hoje nós vamos falar da treta neguinha de Pablo Marçal e Tabata Amaral, porque Pablo já queria falar, né? É apressado é. como cru. Tá ligado? Exatamente. Mas vamos direto pro vídeo aqui, ó. Postagem aqui da Tabata Amaral. Para quem não sabe, ela é pré-candidata. Ela é pré-candidata pré, é a é pré uhum. prefeita aqui de São Paulo. Como eu já disse várias vezes, pré-candidato para mim é quem o partido foi lá e falou assim: ó, sim, essa é nossa pré-candidata. Esse negócio de nego levantar a mão e dizer, eu estou aqui a postos, não, você não é pré-candidato. Você é, eu quero ser candidato. É isso que você é, você é um, eu quero ser candidato. Agora, é. quem é pré-candidato aqui hoje, que a gente tem a Maria, Maria Elô, é Mariana Elô, né? Mariana. Não... Ela tá? Do, não, do. Então não é Elo, não. Do novo. Vai, segue Maria o que eu vou ver. Pô, desculpa, Acho que é Maria sempre, Helena. Sempre esqueço o nome dela. É, o Bruno co Bruno. Meu Deus do céu! O Nunes. Ricardo Nunes. Boulos. bolos Tabata Amaral. Kim Kataguiri. E a candidata. Não, bota a candidata do. do não, Kim Kataguiri não é. Não? O, o partido dele ainda não não formalizou. É isso que eu quero dizer. Ouvi uns papos aí de que o, o, o Nunes está trazendo o partido dele já para não ter candidato também. O Nunes está tá com essa ligeireza. É, aí eles tentam não, eliminar. O Nunes não quer concorrência. Marina tá Helena. Marina Helena, me perdoe. Marina Helena do Novo. Mas beleza, vamos lá para a Tabata Amaral, que realmente é pré-candidata a prefeito. Tabata Amaral está dizendo o seguinte: ser mulher jovem de e da periferia. Oh! Tabata Amaral veio da perifa? Ela disse que sim. Veio mesmo? Ela tá naquela cota de agora todo mundo vem da periferia agora todo mundo é. Ah, mas é ela negro. sempre falou isso. É mesmo? Uhum. É. Tá bom. Não sou eu que vou duvidar. Ser mulher, jovem e da periferia, atuando na política com independência incomoda e muito. Mas é com muita fé, força e coragem que sigo firme no meu propósito e que há 30 anos venho contrariando todas as estatísticas. Olha, meter um racionais no bagulho. 27 anos contrariando as estatísticas. Beleza, vamos lá. Vamos ver aqui. Aqui está com ela Pablo Marçal. Na verdade, ele não está com ela, ela está reagindo a um teco dele. No fritada. No fritada. E olha, deu um delayzinho, né? Porque o fritada viralizou tudo que é. tinha pra viralizar. E aí, agora que ela lembrou do fritada. Principalmente com o Murilo Couto, que foi muito engraçado. Exato. Ele zoando o papo do Marçal. V Vamos ver. Mas segue o baile aí pra gente. o que é pior. Se é você levar a sério o Pablo Marçal, ou se é você levar a sério o Pablo Marçal no Fritada. É. Para quem não sabe o que é o Fritada, o Fritada é um espetáculo de humor. Não existe nada sério no Fritada. É um espetáculo de humor, aonde um personagem fica no centro de uma de uma roda de pessoas, um roda viva é, com zoeira de verdade, né? E não aquele roda viva que tenta ser sério mas acaba sendo zoeira. E aí Cada humorista vai zoando a pessoa que está no centro uhum. dessa, dessa roda. E depois a pessoa se levanta e zoa cada um, fala umas, umas coisas dela lá. Às vezes ela, ela escreveu, às vezes algum humorista ensinou, ajudou ela a escrever. Essa pessoa se levanta e vai lá e fala sobre as outras pessoas e sobre alguma coisa que ele considera engraçado. É um, um espetáculo de humor. Tipo assim. No fritada, tá, tá ali, ó, atrás do cara, escrito. Não dá nem pra você dizer assim, ah, foi numa palestra do Pablo Marçal. Uhum. Não, porque está bem grande atrás dele, escrito fritada. Pablo Marçal, fritada. Já é, já é duro você levar o Pablo Marçal a sério. Alguém que leva o Pablo Marçal a sério, pelo amor, né, mano? Mas no fritada, tipo assim, nada pode ser levado a sério. Não quer dizer, então, tudo que o Pablo Marçal falou ali, eu levo a sério. O é. que, que você acha né? Mas ela respondeu? Ela você, resp falou, Não. você falou que ele respondeu ela. Não, eu falei que ela respondeu o Pablo Marçal. Bom, eu acho que ela quer. Como ela está pré-candidata, ela hum. precisa viralizar. Eu falei para você que esses dias, esses dias ela estava lá no centro de São Paulo perguntando. O que, que as pessoas faziam quando chegavam em casa? Então, certo. um era um homem que chegava em casa e descansava, e outra era a mulher que ia cuidar de casa e cuidar das crianças. Eu queria muito conhecer esse homem, porque eu não sou Entendeu? esse homem. Eu chego em casa, já tenho uma louça me esperando, uma cozinha me esperando para limpar. Uma mulher perguntando o que, que eu vou fazer para ela comer no outro dia. Uma filha querendo é, jogar quebra, é, montar quebra-cabeça comigo. Um filho que eu tenho que ficar perguntando como é que foi o trampo. Isso se ele não trampou comigo no dia, que é no caso do resenho. Queria muito conhecer esses homens que só chegam e, e levantam os pés para cima. Nossa, como você onde, vida é sofrida. Onde a Tabata, a esses, é homens? Onde a Tabata esses homens? No centro de São Paulo. No centro? No centro de São Paulo. Nossa, porque eu tô então... no centro e não acho esses caras. <laughs> é, só... Eu acho que ela tem que aparecer. para você ver como teve esse delay, o Fritadas, ele viralizou faz tudo um, que tinha dois dois pra viralizar. Não, faz dois Mais? meses. Não, menos. menos. Menos? Menos. Ele viralizou tudo que tinha para viralizar, porque o Pablo Marçal potencializou. Foi. A participação deles, os humoristas também. Os cortes com Murilo Couto viralizaram demais, porque foi muito engraçado. E aí eles precisam aparecer. O Nunes e o bolo já aparecem por si só, porque por si parece só. que é como se eles fossem o bem e o mal, assim, mais, sabe? Dependendo do lado. Mais o Boulos do que o Nunes. E eles estão sempre na, na fala, no, na polêmica. E ela precisa criar alguma coisa para ela polemizar e entrar para o debate também tanto que uma vez ela acho que ela fez o Boulos fez uma postagem não citou ela nas, pesquisa, nas pesquisas e ela disse que o Boulos queria apagar a participação dela como pré-candidata né então assim eu acho, é... Que é, eu acho que é só é ela tentando é, tá no clique tá na, na, na polêmica tá na conversa e, e tá no jogo entendeu uhum. tá no jogo tá tá aparecendo Tábata tá, me parece muito uma candidata <laughs> que seria que do PSDB. Ele citou o nome dela quando ele falou lá no coisa. Ou ele só falou citou, uma citou, mulher. Citou, citou, Entendeu? Eu acho que ele começou a falar de um de cada um e aí quando um, um pegou um... nela ela falou não. Obrigado, vou responder. Obrigado, e vou responder. Obrigado, vou responder. é, que é Pablo Mar... O nome Pablo Marçal chama. <laughs> é verdade. Vai entender por quê. tá ligado? É isso. Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo, se inscreva no nosso canal se você não for inscrito. Vou te fazer uma pergunta. Quero que você responda nos comentários. Se tivesse no segundo turno, hum. Pablo Marçal, Tabata Amaral. Olha, Pablo versus, né? Porque senão você vai é. pensar que é uma pessoa só. Que é uma chapa. Taba, É, pior que é, né? Do jeito <laughs> que eu falei, pareceu uma chapa, Tabata Amaral e Pablo Marçal. Tabata Amaral versus Pablo Marçal. Marçal ou Marçal? Marçal. Marçal, né? É. Quem você acha que... Em quem você votaria? Não é quem você acha que ganharia, não. Em quem você votaria? Tá lá? Quem? É, ó. Quem deu ré no cavalo? Quem, quem é capaz de salvar o um helicóptero? É Tabata Amaral? Ré no cavalo. Ele falou que deu ré no cavalo só aqui, ó. Só, só aqui, ó. Só no só no chão. Sem ele mexer. Mexer no cavalo. Sem é. mexer, sem dar um salto, se sem balançar a bundinha nem para frente nem para trás. Então, o cavalo entendeu o quê? Ele que só que piscou. Ele... Não, nem isso. Não, aqui, ó. ó. O Energia, tipo o nome daquele filme, tipo no Avatar, só que sem enfiar o, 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 o rabo do cavalo no rabo dele. Tá ligado? Foi é. só aqui, ó, só só aqui, ó, só no pensamento. Só na telecinese. Eu quero ré, agora eu quero frente. Sem dar aquela, ó, sem, sem fazer o um movimento pélvico pra dar um salve no cavalo. Tem, Só na telepatia. De um lado você tem Pablo Massal, segundo turno, Prefeitura de São Ixi, Paulo. Maria. Do outro lado você tem Tabata Amaral. Deixa Ai, nos comentários tá aí que quem eu você Rio, Eu acho que eu vou pro Rio de Janeiro. <laughs> que tá osso também. É nós A gente reclama de São partiu Paulo. Partiu o aeroporto. Mas... O tá osso também. <laughs> Rapaz, partiu mano. o aeroporto. Tá bom, é cada uma que a gente vê, né, mano? Hoje, hoje foi o dia, hein, mano? Hoje é o dia da treta, do, do, dos. <laughs> tretas de tretas. E eu, eu, eu acho que eu, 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 sou, eu sou meio chato com esse bagulho de ficar falando assim de. Ah, que o fulano não, não tá. Não tá aí. Mas, mano, não é o certo, velho. Você não pode falar que você é pré-candidato se você não. não... É, não, não Pô, tá irmão, decidido, né? Você é, você não tá decidido. Você só quer ser candidato, é diferente. Eu quero ser candidato é uma coisa, eu sou pré-candidato é outra. Eu estou livre para debate é uma coisa eu sou pré-candidato é outra para mim pré-candidato é que o partido fala não beleza esse maluco aí é o nosso campeão ele é que vai enfrentar os obstáculos em nome do, do, do nosso partido é Pablo Macau Pablo Macau ah. tem Gente, superchat ó. aí para ler quem estiver chegando na live agora, principalmente a galera do Instagram, eu peço para vir assistir aqui no YouTube, porque é aqui que a gente faz uma moeda. Então, por favor, deixe o seu like, certo? O like tem que andar ali pau a pau com o número de pessoas que estão nos assistindo. Então, dê essa moral para nós, hein? Ó, tem um super chat aqui. Momô mandou um super chat aqui. Não, não, não. Na verdade, foi a Cris. Deixa eu ver aqui. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Aqui. É a Cris. Primeiro mandar... foi o é. Saulo. Saulo mandou um superchat aqui dizendo o seguinte: só para acrescentar o debate, o Tutinho é corresponsável pelo que o comentarista fala. É, tá vendo? Tá vendo como é, como é louco esse. esse é, que, é por isso é, que eles falam lá no final do programa, é, né? Você é responsável. Coment... Como é que é? é? A emissora não responde, não é responsável Mas pelos o, comentários e tal, o, tal, tal. O Patrícia uma, o Zé uma vez falou, que ele até deu o exemplo das televisões e dos jornais: ele falou, ó, o jornal é responsável pelo que o jornalista fala. Ele uma, eu já mais de uma vez já ouvi ele falando isso, tá Porque, Por isso que ele fala que as plataformas também deveriam ser responsabilizadas. Porque ele, ele deu esse exemplo da, das emissoras de televisão e, do, e do, do, das rádios e dos jornais, né? Ah, mas, apesar de que as, elas adoram escrever isso, né? Que eles não estão responsáveis. Eu acho que deve ser em contrato, né? Para deixar verdade, eles não dizem Na verdade, eles não dizem que não são responsáveis, eles dizem que. É, a opinião dele não faz parte não, da, reflete, não, não reflete necessariamente a opinião, a opinião da... Isso. da emissora Cris mandou um superchat aqui aqui afilhada do soro o cara mais duvidoso que existe Momo mandou aqui ó Pablo é tipo o pastor que vende feijão e cura C19 ah C19 todo mundo sabe o que é Anderson Soares mandou aqui ó se sobrasse os dois eu deixaria sem ninguém porque os dois são a mesma coisa ele lá de, lá da tá mandando um salve lá para Gaviões de Porto Alegre ah, cadê, cadê, cadê aqui? Vamos pra qual agora, amiguinha? Ah, deixa eu ver aqui. Ó, ah, vamos falar deixa sobre queimadas. o. Achei essa matéria aqui na revista Oeste questionando sobre os artistas. Existiram de salvar a Amazônia? Ah, mas Nunca a... mais você ouviu isso. Mas a Amazônia, se estiver queimando, tá queimadas queimando acontecendo. Às vezes dá o um frio. E às vezes um calorzinho hum. nessa hora uma fogueira é boa. Também tem que ver isso por então... esse ângulo também. Vamos lá. Então nós vamos falar sobre isso. É. Amazônia. Não, muito tá legal. frio em, no Amazonas. Ah. E aí. Não, em alguns lugares. Aí você tem que fazer uma fogueira para dar uma esquentada. Uma esquentada, né? Eu acho. Então vamos ver esse questionamento normal. aqui se é pertinente. Vamos lá, um, dois, três e. E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão, Para você que já me conhece, não não esqueça, ó. Deixa o seu like, se inscreva no canal seu... e deixa um comentário. Seu comentário é muito importante, tá ligado? Porque senão o YouTube fica metendo louco de que você não existe. Então ó, já comenta alguma coisa aqui enquanto você está vendo esse vídeo que você vai estar tá ajudando bastante a gente e mostrando para o YouTube que você é real. Avise o YouTube que você é real, certo? Sim. E aí, amor? Vamos lá, Alessandro. Quero falar <laughs> com você... Alessandro, quero falar com você sobre uma reportagem que foi feita aqui na Revista Oeste questionando hum. se os artistas desistiram de salvar a Amazônia. Sim. É, depois que o Lula assumiu, você viu alguma postagem de algum artista tocando neste tema? Na boa pior que eu vi quem teve uma ruivinha lá que eu não lembro o nome dela ela reclamou mas rapidamente ela foi oh, e os outros Daniela Merca não não, não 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 os padrões não os que reclamavam na o época de Bolsonaro vi, não O que eu vi foi a galera que ainda não estava fazendo uma peça nem tinha chamado para ser uma novela essa <laughs> galera reclamou essa galera tinha camisetas essa galera camisetas. reclamou é com essa então, com esse não questionamento. vamos dizer também que não foi nenhum <laughs> Essa revista Oeste tá muito, tá muito saídinha. o que a gente vê Oeste. é que houve sim uma, uma mudança é. na posturas, na, na Não, posturas, nosso tô falando tudo errado hoje, isso mudou. na postura dos caras. Então, se tiver parceiro, já coloca, porque isso. aí o assunto aqui é sério ó, e a gente vai falar sobre. 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça aqui no ar, ó. Dá só uma olhadinha nele aí, ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Paracleto, o Paracleto que faz o humor, como eu sempre gosto de brincar aqui, né? Que é o humor mais perigoso de se fazer hoje em dia no Brasil, principalmente do jeito que a gente está vendo o andamento das coisas que estão acontecendo no nosso país. Mas eu pe queria pedir para você que desse uma chegadinha aqui no canal do Paracleto. Olha só quantos vídeos de paródias ele tem aqui zoando as nossas personalidades políticas brasileiras. E dá uma olhadinha nesse último vídeo aqui, ó. O vídeo de 1 de abril aqui, pega na mentira aqui com o Nicolas, também tem aqui uma paródia com os móveis novos. O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Quer saber mais aí sobre o canal do Paracleto? O link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Se você quiser fazer parte também daqui do, do, dos canais que a gente mostra, você manda uma mensagem aqui no loja canal do negão@gmail.com que a gente te manda aí quanto custa para você vir participar aqui com a gente. Muito e bem, aí, né? Alessandra, eu te mandei o link, porque eu quero que você mostre aqui, pessoal, enquanto a gente Chupa. fala. Chupa, Artistas, Chupa. De... Artistas desistem de salvar a Amazônia. Mudança Não. de postura na classe artística em relação à necessidade de preservar o bioma é tema de reportagem da edição 211 da Revista Oeste. Uhum. Nesta edição em questão, eles fazem o um questionamento no que mudou em todo esse ativismo a flor da pele. Inclusive, eles colocam até. Uma fala do daquela, daquela ONG lá do Greenpeace. É Greenpeace, Greenpeace que Peace. fala, né? Que os caras, né? você ia na Paulista lá, os caras estavam te dando vários panfletos ali, a todo vapor e tal. E agora esses caras estão mais quietinhos, assim, mais na deles. E aqui eles falam o seguinte, ó. Reportagem publicada na edição 211 da Revista Oeste, Anderson Scardoelli, mostra que o artista brasileiro, que em dois, Mostra que os artistas brasileiros que em 2022 gravaram um videoclipe para alertar as necessidades de preservar a Amazônia, parecem ter desistido de salvar o bioma. Mudança que ocorre apesar do aumento de registro dos focos de calor na região amazônica, mas que se deu diante do fato de, de Luiz Inácio Lula da Silva... Silvia? Peraí, deixa eu tirar esse óculos que está... Silva suceder a Jair Bolsonaro na presidência da República. Hum. Aí ele vai fazendo um questionamento aqui, ó. Apesar do aumento de queimadas na Amazônia, o discurso por parte dos, organi dos organismos ambientais mudou. Durante o governo Bolsonaro, alguns desses agentes culpavam, assim como o discurso de petistas, o alegado descaso com o bioma e o meio ambiente como um todo. Agora nem se tenta responsabilizar o atual presidente da república e a ministra do meio ambiente. Para eles. As mudanças climáticas são as reais culpadas pelo recorde de focos de calor na região amazônica. Então, mas aí... então o que mudou foi isso? Não, não. não. Aí eu já acho exagero. Você né? acha exagero? Acho que a revista Oeste é uma revista enviesada. <laughs> Quero deixar isso claro aqui. É uma revista enviesada, é uma revista que tem lado e não é ah. o lado certo, certo? Porque assim, gente, vamos pensar um pouco. Vamos pensar um pouco. Sabe quando você tá em casa e bate aquele pé de vento, que você faz assim, ó. Nossa, do nada bateu um pé de vento. E aí você pensa assim: imagina agora você que está numa floresta, bate um pé de vento, começa a esfriar, esfriar uhum. legal, esfriar legal, Cleide. Você vê do seu lado direito, seu lado direito você vê, você vê uma cobra. E a cobra está aqui, ó. Você vê uma cutia, você vê uma cutia, a cutia está aqui, ó. Embrenhando nas folhas da mata para poder se esquentar essa cutia. Você vê, passa por você uma girafa. E você vê que a girafa está se entrelaçando com outra girafa para ver se ela se, se, se esquenta. Mais à frente você vê um leão, Cleide. E mais à frente você vê que o leão está ali, junto com seu harém de, de leoas e os filhotes, todo mundo junto para poder passar esse frio. Hum. Aí eu te pergunto, Cleide, você, que é um ser humano. Vegano, não come animais, não mata uma baratinha que passa por você. Você? Agora, não, é uma pergunta moral essa. Porque eu acho que quem escreve essas matérias na, na Revista Oeste é o tipo de pessoa com quem eu não quero sentar. É o tipo de pessoa que tem o pensamento mesquinho. Mas se os caras reclamavam. O que, Mas, que mudou cliente, de Bolsonaro para cá? O que mudou foi o seguinte: foi o frio, é o clima. Não tem um aquecimento mas global. Mas ele não vivia falando isso? Então, mas não na tem uma... época. O, o Bolsonaro negou tanto o aquecimento global que o aquecimento global acreditou no Bolsonaro e agora a gente está vivendo um momento de frio. Eu fico pensando assim, cara, se eu estou vendo isso na floresta, eu não ia fazer uma fogueira para poder aquecer esses animais? Então, tipo assim, pode ser que tenha um foco de incêndio, uma queimada acontecendo, um desmatamento, porque assim. Quando você olha também, pô, como é que eu vou fazer fogo sem madeira? Pensa. Pensa nisso. Então eu olho assim, eu, eu, quando eu olho hoje um foco, um uma queimada, eu penso assim, cara, naquela queimada, que antes na, na hora do. Quando era o Bolsonaro, uma queimada era uma coisa ruim. Por quê? Porque tinha o um aquecimento global. O clima já estava quente. Pra que uma queimada? Agora que a gente tem o esfriamento global, porque o Bolsonaro negou o aquecimento global, vê como tudo tá ligado. Tudo tá ligado. Entendeu? E agora a gente tem que queimar mesmo. E tá certo. Por isso que os artistas estão quietos. Porque eles estão olhando e falando, cara, é só uma cutia querendo se esquentar? É só um leão e o seu harém de leoas? É só uma girafa querendo se, se esquentar? Tá certo. Não perder alguns animais? Os artistas... têm mais é da vida? Os artistas têm 16 bilhões de B de bola... Bilhões de motivos para nesse momento não reclamar. Não pensarem nisso. E eu tô, eu tô vendo pelo lado deles, porque quando eu vejo esses 16 bilhões, eu, eu acho que eles estão falando o quê? Da fauna e da flora. E o porta-voz do Greenpeace aqui, que hum. falava disso. No hum. governo Bolsonaro, e agora olha o que ele diz. Ah. É difícil apontarmos o único fator para o aumento vertiginoso dos focos de queimada de queimadas na Amazônia, uhum. o Rômulo Batista. Ah, e ele falou aqui, e ele diz isso no site no site da, da instituição aqui do É limpeito. a mesma coisa, é a mesma coisa do, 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 da agressão. E na época lá, ele reclamava. É a mesma coisa da agressão que a moça estava acusando o filho do presidente. Eu achei isso um absurdo. Ah, Eu não. achei isso um absurdo, porque assim. O, o que foi o que o que a gente aprendeu é a palavra da mulher é o que vale certo? assim como a gente aprendeu na no com o bolsonaro que uma queimadinha é culpa dele uma queimadona é culpa dele certo a gente aprendeu isso também ninguém queria saber como é que ele falou aqui ninguém estava ah, ninguém ele, tava nesse papo ele de fala aqui é aqui ó, ó. voltos um pouquinho é difícil apontarmos um único fator para o aumento Vertiginoso dos focos de queimadas na Amazônia. A mesma coisa se fazia antes. Antes, se, se, se uma mulher acusasse um homem de violência física, moral e tal, ele era culpado na hora. Hoje, no Brasil de hoje, não. No Brasil de hoje, parcimônia. No Brasil de hoje, a gente tem que ver, que a gente tem que. É difícil você apontar. Sabe? Porque assim. Tem que, tem que provar, né, mano? Se você acusa, você tem que provar. Eu falo, pô, mas agora, mano, antigamente não precisava, né? E é isso, é por isso que tá aumentando pois os focos. É. É por... Eles estão quietos porque eles têm 16 bilhões, não é milhões, é, então... viu? Não é milhões, não é com M. Eles têm 16 bilhões, com B de bola, de motivos. E eu acho que o motivo principal é esse. Tava frio na Amazônia e alguém de bom coração queimou a terra. Quando ele, você queima algumas árvores, porque assim a gente olha assim e fala, cara, mas olha o tamanho da Amazônia também, o que, que é uma queimadinha? Não é uma queimadinha agora que tá rolando. O que, que é uma queimadinha? Aí o que, que acontece? Vai aquecer os animais. Porque é, é fácil para você, Cleide, é fácil para quem escreve a revista Oeste reclamar do governo. Por quê? Porque tem aquecedor em casa, porque tem cobertor, certo? Se der um frio lá em casa, você vai logo ativa o modo cobertor, aqui, ó. Cobertorzinho. E tal. Mas na floresta ninguém tem cobertura, né? É, mas eles fazem e o que questionamento é o tá aqui, ó. Artistas hum. dos mais diversos de estilos musicais se uniram para aclamar. Salve hum. a Amazônia. Quem são esses artistas da época? Na Vitória, Isa, Crioulo, Arnaldo Nunes, Duda. Isso. Duda Beach, é isso? Duda Beach. Vitão, o Pericão. não. O Pericão tava no meio Perix, também. não faz isso, Peric. Gabi Amarantos, Milton Nascimento, Gilberto Gil, Caetano Veloso, Maria Bethânia, Daniela Mercury uhum. são alguns que se revezaram na cantoria em tom mel é, melancólico em, diverso, em versos Sim. da música de Reis e Renou. Abaixo desgoverno que, abandon que abandone a Amazônia, dizia a letra. Aparentemente a mensagem tinha um prazo de validade e é. acabou. Parou, a Amazônia tá queimando, Não, mas, agora, mas agora é por favor. É por causa do, do, do esfriamento global. Do esfriamento global. Do esfriamento global. Por quê? É por isso. culpa do Bolsonaro, que negou o aquecimento global. Por, por ele negar o aquecimento hum, global, artistas. o aquecimento falou assim: ah, essa é, tá me negando? Pois agora eu vou manter para você o esfriamento global. Cadê aquele movimento mexeu com uma, mexeu com todos? Morreu também. Acabou. Morreu? Acabou. Não pode mais, porque agora a gente tem que... A mulher só pode acusar se tiver provas. E a gente tem que ver tudo direitinho, porque vai que é um golpe. Entendeu? <laughs> vai que, vai é, um que é um golpe. Então, tipo assim, cara, você não pode acusar sem provas. Entendeu? Então, tá certo. É assim, por isso que acabou isso daí também. Tá? E tá liberada a cotovelada. <risos> <risos> Olha... A canção entrou ah, em a, a ministra, como é o nome dela? Marina. Nunca mais ouvi falar de Marina Silva. Não. Você parou, mano? Quando de uma vez vocês viram a Marina Silva em algum rolê? Antigamente Subiu, tinha né? que se explicar sempre, né? O que, rapaz, que tá acontecendo? O que, que tá queimando? Quais são os planos, 72 rapaz, horas. Acabou, nunca mais ouvi falar da ministra é. Marina. Que saudades, viu? Antes de finalizar, 30 segundinhos para você dar uma olhada no parça do canal que ajuda a gente a manter essa bagaça. Aqui no ar, ó. dá só uma olhadinha nele aí. ó. Fala pessoal, dessa vez eu estou aqui com o canal do Fábio Canuto, o Fábio Canuto que faz reflexões baseadas nas escrituras, como eu sempre digo para você, ele pega o que está acontecendo aí no seu dia a dia e te mostra aí uma palavra dentro da Bíblia explicando o que está acontecendo espiritualmente com você. Dá uma chegadinha aqui no canal do Fabão. Mas ó, vem aqui também na aba de shorts aqui, ó. Ele posta bastante coisa aqui no short. Sempre uma palavra legal aí para você ouvir. Faz um comentário, pois o seu comentário é muito importante para que ele continue fazendo um conteúdo ainda melhor. Se você quiser saber mais aí sobre o canal do Fabão, o link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Demorou? É nós. É nós. Eita Ei. bexiga, mano. Eu não vacilei nessa pílula, mano. Quem foi que, quem foi que escreveu no, no Twitter dizendo: gente, a partir de agora eu não falo mais sobre política? É a. a... Não, é, como é que é o nome dela? Ingrid Guimarães. Ela falou: a partir de agora Guimarães. não vou emitir mais nenhum tipo de isso opinião. Isso foi logo no, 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 foi. No, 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 quando o Lula subiu então ela a, a rampa, essa. ela já mandou essa. E os próprios anti-horários falaram: não é Nina, não, filha Pode voltar. Foi? Foi os próprios, não foi nem o pessoal de direita, foi o pessoal de horário falou, oh, acho que é assim. você ah, né? faz oba-oba, depois é, vai embora. Não é assim, não. Foi. Mas é, se você parar pra pensar, Opa. eles não estão falando mais nada, não estão em nenhuma causa, não estão em nada. E os nanomísseis. É, o que Era uma militância, era uma milícia organizada foram, dos artistas? Os é nanomísseis. Os nanomísseis ah, que rapaz. fizeram isso daí, mano. Se ser é ativista, tem que ser ativista em todos é os momentos, aí. né? Dependendo do não. governo. Não eu, defendo ser... movim, eu defendo o movimento, eu defendo o movimento. Põe água aqui. Eu defendo o ambiente só se for o Bolsonaro que tiver no governo. Se for o Lula. Aí pode queimar. Eu me abstenho. Pode queimar. Queimada hoje, queimada amanhã. Queimada sempre. Queimada sempre. Queimada sempre. Se, for, se for outra, é sempre uma queimada. Gente, vamos falar de uma parada que aconteceu aqui. Mulherada do canal. Quero, quero pedir aqui a, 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 a mulherada do canal aqui, que nós vamos falar de um assunto muito sério aqui que está abatendo as mulheres. Eita! Certo, isso aqui é as mulheres. É, é fácil falar da, das mulheres do canal, que é tudo bem sucedido as mulheres do meu canal. Isso mesmo. Vamos lá, um, dois, três e. E aí, beleza? Para você que não me conhece, meu nome é Alessandro, mais conhecido como Negão. Para você que já me conhece, por favor. Se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva, deixa o like, aproveita. compartilha o nosso conteúdo aí que você estará nos ajudando muito. Quer dar uma forcinha maior ainda pro nosso canal? É muito simples. Pix estará rodando aqui embaixo da tela. Loja canal do Negão, arroba Pois bem, mano, a gente é seguido por muitas mulheres. Aqui no canal maior, a proporção tá entre 60% e 40, tá ligado? 60% de homem, 40% de mulher, muita mulher que assiste a gente. Lá no Eu Sou Seu Pai tem muitas meninas que me assistem também, lá a proporção um pouco menor. Tá 30%, 70 lá, 70% homem, 30% mulher. Mas tem muitas meninas mesmo que, que me assistem lá, gostam do meu trampo. Chama de pai os caramba. Tá e aí eu queria trazer para vocês aqui uma influenciadora famosa chamada Natália Arcuri. Certo? Que é a do Me Poupe. Me Poupe. Depois, de repente eu falo o nome você... Quem é Natália Arcuri? A Natália é do, Me, é do Me, Poupe. Me Poupe. A Natália do Me Poupe fez um vídeo e eu queria rodar esse vídeo. Porque assim, eu não tenho lugar de fala. Apesar de ser um homem feminista que não nega o meu lado masculino... Nossa, essa referência... Só quem é velho pegou essa. Ser um homem feminista... Não nego o meu lado masculino. Seu homem feminino. Não, eu, eu adaptei para os novos então, tempos. Então canta a música certa para essa pessoa pega referência. Porque homem feminino é meio pejorativo. Agora eu sou um homem feminista Não nego o meu lado masculino, certo? Seminina ou menino, menino? Não nego. Mas é sério. Para não ter que fazer aqui menis interrupting, menis planes, machistas planes é, dinheiros Planes, entendeu? Feminis Planes. Eu vou rodar o vídeo da Natália aqui. E é um vídeo emocionante. Então, tipo assim, mano. Tá ligado? Não vamos julgar. Aqui não é o canal pra gente julgar. que é um canal pra gente analisar. Por isso eu trouxe uma mulher. Obviamente, eu ficarei do lado ah, de você Natália. você não me trouxe. Eu estou sempre aqui. Tá vendo? É disso que eu tô falando. Eu trouxe uma mulher, mas é eu disso, tô aqui. É disso que eu, eu tô Eu faço falando. parte do programa, gato. Eu tento ajudar. Eu tento ajudar colocando um feminismo nesse canal. Mas a Cleide, olha aí, ó. É isso que afasta. Mas é verdade. Eu tô o todo feminismo. dia aqui. Por isso o feminismo não bomba. Tá vendo? O feminismo não bomba por causa disso. Vai, continua. Mas segue vamos lá. o baile. Tá aqui a Natália. E é um desabafo sério, hein, gente? Deixa essa brincadeirinha aqui pá, pra vocês. Nossa, Ó, agora eu fiquei curiosa. O tela é um pouco... Ah, não. Ela botou o texto todo. Eu não vou ler o texto todo, não. Eu só vou deixar ela falando. Tá. Vamos deixar ela falando. Vamos lá. Um, dois, três e. Gostaria de pedir respeito. Eu estou expondo é, a verdade que está dentro de mim eu gostaria muito que você tivesse a sensibilidade de entender que existe um ser humano aqui desse lado e existem outros lendo também. Então pensa duas vezes antes de deixar o seu comentário. Não precisa ser nem de elogio, nem de hate. Se você não gostar, simplesmente vá embora. Não comente. Estou abrindo aspectos importantes da minha vida. Porque isso me ajuda e eu acho que pode ajudar outras pessoas. Se você não gosta. É tão simples quanto não assistir. É como se eu tivesse saído de um transe. Como se o espírito que se apossou de mim tivesse se cansado da hospedeira e partiu para oprimir outra vítima ou simplesmente se deu por vencido pela resistência e teimosia que habita dentro de mim. Se você não é da religião, pense em uma sanguessuga que ficou tão gorda de puxar sangue que explodiu. Eu cansei de tentar ser perfeita. De seguir os meus próprios padrões. De cumprir as minhas próprias metas. Desculpa, mas ela, ela é o parasita de si mesma? É um poema isso? Eu... Não, ela escreveu um desabafo. Pelo amor de Deus, Cleide. Ai, não gosto muito de desabafos assim. Eu prefiro de uma coisa mais sincera, tipo... É uma... Ela tá sendo sincera. Não, é uma coisa meio... Tá, mas você tá falando do quê? Seja mais objetiva. Ela tá tentando. Mas tudo bem, vai. Ela tá falando para, de, de... para de ser contra as mulheres, Cleide. Não, eu não sou contra, mas assim, se você tá falando, eu vou fazer um desabafo, seja mais objetiva. É Porque sempre assim. é uma coisa meio subjetiva. não sei do que, que é. Um, é uma. É espírita? É o que isso daí? Continua, vai. É o bagulho que aconteceu com ela. ela tá... Cleide, imagina uma. É imagina, imagina a lagarta e agora a borboleta, certo? E é isso, mano. Ela tá falando de uma passagem de vida dela, entendeu? Ela, okay. ela agora é uma nova mulher. Tipo, eu não comprei uma prancha de surfe e agora eu sou surfista? É. Só que eu sou homem. Eu resolvo minhas coisas assim. Mulheres resolvem diferente. Se liga. Tá, põe aí pra eu ver. Essa roupa me vestiu da infância aos 38. Flagelou meu corpo, a minha alma e definiu os caminhos da minha mente. Sem que eu percebesse, o que era o meu sonho virou um pesadelo. O que era leve e mágico. Virou um peso, um fardo pesado demais para carregar. Eu já não aguentava carregar, mas continuava carregando. Continua, Nath, as pessoas diziam. Não para nunca. Eu ouvia de muita gente. Como em um reality de resistência, onde a torcida grita para que o participante não desista do seu prêmio, lá estava eu, sendo aplaudida por uns e vaiada por outros. O show acabava, e o peso não saía das minhas costas. A torcida dispersava, a vaia calava, e lá estava eu, carregando a minha mochila do castigo. Mas assim como os meus sonhos falaram alto demais aos meus ouvidos, oito anos atrás, o meu cansaço falou mais alto dessa vez. Não é bonito nem admirável seguir o grito do cansaço. O mundo pede que você continue, que não se canse, que vá à exaustão, Cansar é para os fracos, essa era a visão que eu tinha também. Até entender que a voz que pedia pausa da luta infinita queria o meu bem. Essa é a batalha mais difícil que eu já enfrentei e me fez abrir mão de certezas, engolir o desespero e seguir na arena até que não houvesse mais inimigo nenhum a ser vencido. É uma batalha interna que já comemora os seus quatro anos. E o que fazer quando os inimigos terminam, mas a batalha não? Bom, significa que a guerra está dentro de você, não fora. A heroína que habitava em mim se viu armada até os dentes para uma guerra sem exército inimigo. Em nome da missão de libertar os que estão acorrentados à lógica do sistema, fui cruel comigo. E com pessoas ao meu redor. Cobrei perfeição, superação, resistência, compaixão, entrega de alma e corpo. Em nome da liberdade, me aprisionei na missão. Criei um filme baseado em fatos que ainda não tinham acontecido, Calou Hollywood, esse é novo. E botei o próprio personagem principal para viver o filme. Ela que lute, ela no caso. Era eu. Não tinha tempo de descanso, não podia ter laços de amizade com os outros. Vai que você gosta deles e depois precisa partir em outra missão e deixá-los para trás. Aliás, para estar naquele filme, todos precisavam abdicar um pouco, não muito, de si. O filme, como planejado, cumpriu sua razão de existir, deixou uma marca de transformação positiva no interlocutor. Quantas e quantas vidas foram transformadas pela mensagem daquele personagem da vida real? Mas esse que Truman se rebela, decide por conta que não vai mais seguir roteiro nenhum e que a partir daquele ponto vai explorar um caminho sem roteiros. Vai sair do reality scripted, ou seja, do reality escrito e roteirizado, para a vida real. Se sete anos atrás os meus sonhos falaram mais alto agora quem luta e quem grita é a minha realidade o braço que me açoitava a cada pensamento de desistência e de fraqueza a cada erro cansou de punir e de bater e só então eu pude ver que quem pedia o açoite era eu mesmo eu estava em um looping de tortura que me alimentava e me lembrava quem eu era. Eu não sabia quem eu seria sem a cobrança extrema. Viver sem o controle rígido dos meus próprios padrões será algo novo para mim. Eu não sei como é a vida sem metas quase impossíveis, sem planos diários, sem haters para combater, sem a cobrança de ser a melhor esposa, filha, chefe, amiga, CEO. Eu estou ao mesmo tempo maravilhada. E apavorada com a ideia de não ter obrigação. Rapaz, passou, Meu abad... passou um borboletão enorme aqui na hora que ela tava falando, você viu? Uhum. Passou uma borboleta enorme. Da, sempre foi o bloco dos tem que. Tem que ser uma pessoa gentil, tem que pensar primeiro nos outros, tem que ficar calma, tem que ser bonita, tem que ser inteligente, tem que ser boa filha, boa irmã, tem que pensar antes de falar, tem que dar conta, tem que fazer sucesso, tem que ser boa de cama e ainda ler todos os jornais. Tem que provar. Você leu todos os jornais? Não? Só alguns. Melhore, por favor. Que estão bem todos bem, errados, não. a seu, a seu respeito. Tem que dar lucro, tem que mudar o mundo, tem que salvar o planeta. Mas não mostrar que você está fazendo isso. Eu não desisti de mudar o mundo. Eu entendi apenas que eu não mudo nada. Existe uma diferença entre provocar a mudança, ser a mudança e fazer a mudança. Eu posso provocar mudanças. Beleza. E aí ela vai explicando aí a nova jornada da vida dela. E no final ela não fala nada? Ela só, ela só lê o que ela escreveu? Não, depois ela fala assim, ela fala, ó oh, gente, eu, eu... Depois ela começa a explicar, falando, ó oh, gente, eu... é que não dá para passar pra frente aqui. Mas ela ah, fala, ó, okay. eu, eu era assim e agora eu tô assada. E agora eu sou. Não, ela já tá, mano. Acredito. Cleide... Mano, eu assisti esse negócio. Malandro, eu comentei. Ó, eu comentei aqui. Eu mandei uma mensagem pra ela, porque eu, eu fiquei. Eu não estou contra ninguém, eu vou, mas eu, vou... não, eu, eu acho. Calma. calma eu dá segurada aí. Dá segurada ah, aí. Comentei no post. Acontece o seguinte: eu hum. não gosto muito de depoimentos assim. Eu prefiro uma coisa mais clara, mais experiência. Tipo assim, contando, gente, eu trabalhava muito, eu acordava das seis, ia para casa às 8 horas, eu cobrava muito dos meus funcionários, eu. É, é, sendo mais clara, mais. Sendo o quê? Tipo, do quê? Fala logo. Tipo da tábata. Que tá... Ta... Ah. Tábata. Ó, tava... <laughs> oh, sendo mais clara, sendo mais clara, gente. Eu, eu tinha esse problema, eu trabalhava muito, eu não dava prioridade pros meus amigos, para mim tudo era trabalho, eu cobrava muito da minha equipe. Eu me cobrava ser perfeita e queria que eles também fossem e não dava o retorno, porque dá a impressão do que ela tá falando, né? Que é de trabalho, né? Tá falando da vida dela. E se cobrava como mãe, se cobrava como... Como esposa e tudo mais, é, é mais, é, mais aproveitável pra quem tá ouvindo do que eu falei. Do que ela tá falando? Tá falando do trabalho? Ela tá falando do, do casamento? Ela tá, eu, no começo eu achei que ela tinha sofrido um golpe do marido, entendeu? Tipo, uma sanguessuga. Entendeu? Então, assim, mas ela tá falando dela mesma. Eu sei que ela tá, ela falando, tá falando dela, dela mesmo, mesma, mas eu, eu gosto de depoimentos mais reais, entendeu? Mas sem não levou fé, tem muita eu não, porque eu não vi o resto, eu não vi ela falando não, vamos, vamos dela. O resto, vamos o resto. Mas eu gosto de coisas mais vamos, claras, como... mais objetivas. Mas que eu quero, eu quero, eu quero entendeu? criar um feminismo nesse canal, mas, mas... A não ajuda. Mas, mas é isso, Ó, Posso é, é a mudança. Se fosse um homem, se fosse um homem falando a mesma coisa. É a a Cleide ia falar assim, cara, botei uma. Por Gente, que você não é Quanto assim, jornalista, quanto jornalista, não. quanto artista não tá seguindo o, o mesmo caminho que ela tá entrando agora. Qual? Que é essa questão de falar de saúde mental, essa questão de falar sobre a mulher se cobrar menos, a mulher pensar mais nela, porque a sociedade cobra, cobra muito da mulher, a mulher assumir somente seu papel, entendeu? É... Você acha que é marketing? Eu acho que ela tá entrando na onda que todas estão entrando. Oh, até a, a Cris da. Oh, até eu fiquei não, Até a Cris do Vênus Podcast. As, pega uns, uns coisas dela aí no, na rede social que você vai ver que ela também tá entrando nesses assuntos. Saúde mental. Terapia, né? Terapia, saúde mental. Trabalho, todo... a mulher. A mulher no. Autismo, lidando com casamento, com trabalho, com os filhos. Porque é muito difícil a vida de vocês, né? Sim. Nossa. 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 Sim. Ô pai, quem é cozinha na casa do senhor? Eu. Quem é que limpa? Eu. eu. Quem é que limpa a cozinha, pai? Eu. Quem é que limpa? Na minha cozinha, meu nego, você pode chegar ah, lá e tá lamber bom. o chão, mano. Tá bom. Tá ligado? Você pode lamber o chão, porque sou eu que limpo. Mas é cada. mas Vamos, vamos, vamos ver. Mas, na vamos na minha ver. Própria vida. mas eu jamais serei capaz baixo, de fazer fala, pelo tá lindo. outro aquilo que só eles Não podem fazer. fazer. Eu decidi se era a mudança que eu preciso... Ah, tá bom. Então depois deixa eu... É, depois você vê. Depois, depois eu vou falar. dar uma olhada ah, é lá. eu dar uma parada aqui, ó. Eu quero, vir, aqui. eu quero ver palavras. Eu. Depoimento, entendeu? Eu quero ver coisas reais. Pega, pega a visão do que eu vou falar aqui. Todas, todas, todas as mulheres que já passaram pela minha vida, mãe, tia, prima, amiga, namorada, ficante, conhecida todas todas as mulheres que já passaram esposa todas as mulheres que já passaram pela minha vida em algum momento em algum momento eu vi uma dessas mulheres quebrar e vim com esse mesmo papo bem parecido com o dela em algum momento eu vi nenhuma delas eu vi admitir que que porque assim nós homens nós isso isso é um cuidado que eu tenho com a minha filha isso é um cuidado que eu tenho com a minha filha, porque eu vi um monte de mulher, ao longo dos meus 44 anos, eu vi um monte de mulher espanar. Vi um monte de mulher espanar. Homens, vi poucos. Lógico vi... que o homem é relaxado. Vi poucos homens espanarem. Ah. Uhum. Agora, mulher. Ah, Alessandro. Olha, perdi as contas. Quase todas eu vi espanar. É. E quem, não... quem eu não vi espanar, eu falei assim: ó, oh, isso aí logo, logo espana, hein? Isso aí, essa rosca aí já era. Isso aí, logo, logo espana. Por que, que o homem não espana? Porque uhum. o homem, desde pequeno, ele é criado para um, para de frescura de ficar reclamando de besteira. Dois, resolva os seus próprios problemas. Três, comemore qualquer conquista sua. O que, que é comemorar qualquer conquista sua? Estou eu e Jamal segurando um sorvete. Jamal tropeça. Ele cai, mas o sorvete não cai. A gente faz o que, Kaique? Comemora. Caralho, Jamal, você é foda, moleque. O Fome Zero é um ótimo exemplo disso. Tinha um moleque lá na pista chamado Fome Zero. Esse moleque foi fazer o transfer de uma, de uma pista para outra de skate, voou um tanto assim para cair dois metros depois. Ele caiu no chão, se rolou todo e o pão continuou na mão dele. A gente fez o quê? Comemorou. O febrão, uma vez ele dropou sem o truque da frente. Caiu, uma, duas, três. Na hora que ele conseguiu, a gente fez o quê? Comemorou. Outro dia nós passamos o um vídeo de um cara aqui, não é, Kaique? O cara, o cara tava rodando numa, numa pista lá no Rio de Janeiro, eu acho que era Belfor Roxo o nome do lugar, numa pista lá, faltando uma roda. A gente fez o quê, Kaique? Comemoramos! Eu nem conheço o cara, eu comemorei com ele, o, o feito do cara. A gente comemora qualquer coisa. A gente vai mijar. Se tiver um, um, um restinho de cocô que não, não, não ficou. Ficou, sabe quando gruda no vaso? Ficou grafitado no vaso, um restinho de cocô. Se a gente no mijo consegue tirar aquele resto, a gente comemora. Então a gente comemora qualquer coisa. Eu também. <laughs> Nós comemoramos. Então você não vê um homem espanar. Dificilmente você vê um homem espanar. Dificilmente você vê um homem chegar. Ai, gente, a minha vida. Não, o homem, o homem, o homem quando ele chega em casa, mulher, presta atenção no que eu vou te falar, mulher. Mulher que me assiste. Mulheres que me assistem e que, com quem eu sou casado. Nossa, mulher, parece que eu sou casado com uma galera, né? Mulheres que me assistem e com quem eu sou casado. A mulher assume a maioria das responsabilidades, o principalmente homem, em relação aos filhos. O homem chega em casa... Por isso ela se sobrecarrega tanto. de sementir. Em relação aos Ai, filhos em relação à casa é em relação mundo, a tudo Enquanto você Por ontem, isso a gente se sente sobrecarregada Enquanto você ontem estava no seu rolezinho Tava no meu rolê não, tava, tava fazendo a minha aula Quem estava cuidando da Alana? Não, você não estava cuidando da Alana, você levou a Alana para fazer uma coisa que você faz todo quem? dia. Ah, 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 ah. Quem depois eu, quem foi pegar a lana, levou Alana. a lana pra. Deu banho na lana, levou a lana pra escola, faz quem a lição com a. Alana, Alana, leva quem... a lana? Leva a lana no médico, quem leva a lana no dentista. A Alana em casa. Blá, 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 blá. A mulher assume Alexandre. muitas responsabilidades. É isso. Responsabilidade. Então a gente, a gente fica sobrecarregada mesmo. Quantas vezes eu não falei pra essa daqui, eu Falei assim, ó, sabe? Mas faz que você parte precisa? do jogo. Sabe o que você precisa? Você precisa praticar um esporte. Você precisa praticar um esporte, você precisa ler uns livros, você precisa jogar videogame. Você tá muito biruta, filho. Vai. É, entra num Vavá. -vá. Quer jogar um Vavá com nós? Quando, quando eu conheci o, o, o GTA, eu falei o que pra você? Falei, Cleide, senta aqui. Mata umas pessoas. Tá vendo essa moça que tá passando? Dá tá um socão na cara dela. Tá ligado? No GTA, eu tô falando. No GTA. Veja como você vai se sentir melhor. Tá vendo aquele, aquele outro que tá. Ó, o carro dele tá parado do lado do meu. Eu vou atirar na cabeça dele. Presta atenção. Do nada. Do Neida. Do Neida. Eu vou atirar na cabeça dele. Presta atenção. Pô, Estourava a cabeça do cara. É, Cleide, por que, que você fez isso? Eu falei, Cleide, porque isso me faz me sentir melhor. Mas, Alessandro, eu vejo você jogando e você xinga todo mundo. E agora o Jamal. E você autorizou o Jamal a xingar as pessoas. É, mas você viu o meu filho querendo brigar na rua? O Jamal já brigou na rua, Kaique? Nossa, eu... Não, o Jamal é da paz. O Jamal perdeu o bilhete. Foi o Jamal foi roubado. <laughs> o Jamal foi roubado. O Jamal foi roubado. Quem foi lá ajudar ele? Mas o Jamal não fica puto. Ele ficou puto? Ele tava puto. tava é puto, não é? Chegou aqui. Vocês de... nem Era. sabem, vocês puto. nem sabem porque vocês tava não foram puto. lá. Tava vocês ficaram puto. aqui ah, zoando ele, ele, mas quem tava lá tava fui eu que fui lá. Para. Porque ele ah, te ligou. Se ele tivesse me ligado, você eu tinha não dado... teria ido lá. Não, mas eu, eu, eu tinha dado opções. Nem você e o Caí. teria gerado as possibilidades. Aqui zerado, é sim, é, é muita coisa mesmo é. pra gente fazer. Ai, que eu tô Pra gente administrar. Olha, Sandra, eu estou sobrecarregado. Sobrecarregado do quê? Minha filha, quem faz a comida. Você, você. O o ontem, o ontem, ontem eu cheguei em casa. Ó, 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 ontem, nós saímos juntos daqui, hein? Saímos mesmo juntos horário? daqui, mesmo horário. Não teve essa daí do homem trabalhar mais, Não, né? quem dirigiu? O Alessandro. É. que a Cleide ela entra no carro, primeira coisa que ela faz, passa o cinto de segurança e dobra a perna como se fosse a rainha de sabá. Ela nem, nem não piloto, aqui, ó, Não, mesmo. ela não mete. Não, eu pergunto, eu falo, tô dando o ré pra sair do depósito para se você quiser, você pode dar uma olhadinha. Falo, se vira, seu... né? você que tá dirigindo. Se você quiser, não, você, você não pode incomodar. Se for pra eu ficar olhando, é mesmo se não, dirijo. Se não for incomodar a rainha de Sabá, você pode olhar se tá vindo o carro, sabe? Não, mas eu, eu te juro, ela entra, ela passa o cinto e ela cruza as pernas e fala, chiquinho, isso aqui é Miss Daisy, estou conduzindo Miss Daisy, tá ligado? <laughs> Beleza, fomos para casa juntos, certo? Juntos. Deixei o carro lá embaixo e falei, ó... Vou ali comprar umas paradas ali, pá. Subiu, foi assistir a Netflix dela. Não, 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 não conta direito. O que, que você vai fazer? Eu falei para você que eu ia para casa antes, porque eu tinha que pegar a Lana na perua. E a Lana chegou duas horas depois. Mas eu beleza. Que, eu tenho que estar tá em casa. <laughs> <Lana chegou> eu <laughs> tenho que estar tá em casa para monitorar a hora que a Lana é. chega, que a tia manda a mensagem na perua. Duas Enquanto horas você, depois. você estava batendo perna... E aí, o Alessandro... Você. O que, que o Alessandro fez? A gente foi lá resolver um BO lá no cartório e tal. Voltou, a e foi para casa. O Alessandro foi enfrentar mercado. O Alessandro foi fazer mercado. O Alessandro foi fazer padaria e açougue. O Beleza. O Não. O homem foi fazer. Isso. O homem. O ah, homem. Esse é o mundo que eu vivo. Você foi fazer um Esse hambúrguer. é o mundo que eu vivo. Ele queria comer um hambúrguer e foi comprar as coisas para fazer. Só isso. Aí, cheguei em casa. Cheguei em casa. Fizemos compra no final de semana, enquanto ele ficava lá parado no corredor do leite, mexendo no celular. Eu que tava comprando tudo. Vou você lá, só foi pego isso, pego aqui. Não, eu peguei tudo. Nem arrumar o carrinho, você arrumou. Entendi. Que disse Entendi. que era a Lana que estava arrumando o carrinho. Tá Agora ele falou que fez, aço... fez açougue, fez padaria e fez mercado. O que, que você comprou nesses lugares? Ué, pão, carne, pão, e, carne e alface. Para fazer pão, o, o sanduíche que ele estava com vontade de comer. Não, firmeza. Aí chegou, cheguei em casa, uma pilha de louça que eu não sujei, tá ligado? Porque ela, ela sujou junto com as crianças. Uma panela, que ela tentou fazer um feijão e, a, e queimou a panela. Puta, mano, que... Puta, e eu ainda tive que falar, falar ó, além de queimar a panela, ainda fez um feijão aguado. Mas ela não, Fala, não lavou a panela? Porque... Não, não, não. Pra quê? Pra quê? Eu não deixei se lavava a panela, em panela de vai lavar agora pra quê? Brancos e pra que, que eu queimei? Brancos não lavam panelas. Quem lavou <laughs> a panela foi o negão da casa. Tá Brancos não lavam panelas queimadas. Agora explica tá por que queimou a panela. Porque você fez o feijão e não sabe fazer. Não, porque eu fui fazer Sim. arroz, feijão e carne para o fazer a marmita dele. Ai, meu Deus, que fofucha. Aí, Ele primeiro. só conta a, parte, a <laughs> parte que lhe interessa, né? Fui lá, fui lá, lavei tudo, porque eu sou assim. Tá bom, um eu sou assim, eu não faço comida em ambiente sujo, tá ligado? Isso é uma coisa minha, Kaique. Só ambiente sujo e ambiente mal arrumado, mesmo limpo, não consigo. Minhas mãos, essas mãos de artista... Elas não são feitas para fazer em chiqueiro, tá ligado? Eu fui lá, lavei a louça, limpei o chão, sequei a pia, porque agora eu também, como eu tenho uma pia com balcão, tá ligado? Uma pia grande, eu não, já fiz até pizza nela, eu não, eu não consigo mais trabalhar com ela úmida, sabe? Me, me dá uma coisa aqui, mano, me dá um, um nervoso. E tem gente que consegue, né, pai? E tem gente que consegue, eu não entendo, tá ligado? Eu não entendo como tem gente que vive nessa, nessa balbúrdia. Aí fui lá, limpei tudo e tal, falei, vou fazer uma burgão. Tava lá assistindo o, o, o japonês da Netflix lá, o coreano. Na casada do coreano. <risos> <risos> o japonês da Netflix lá, o coreano. Cheguei. piso fiz, fiz, o fiz o meu hambúrguer. Fiz o hambúrguer da Cleide. Fiz o hambúrguer da Lana Tá ligado? No pão, no pão artesanal ainda. Hambúrguer desse tamanho aqui, ó. Hambúrguer, bacon, dois queijos, tá ligado? Alface Perfect. Fui lá, só fiz assim, ó. Tá aqui, fia. E levei pra ela, viu? Levei pra ela. O que, que ela tá. Não, e é a pessoa que daqui a pouco tá igual a Natália Arcuri. É um peso que eu coloco em cima de mim. E o coreano? Por que você não é que nem o coreano? Tá louca, mano. Porque eu, não sou, eu não sou negro. Eu não seria igual o coreano. O coreano nem faz comida. Que horas que o Jamal entra e que horas que o Jamal sai da escola? O Jamal entra às sete horas e ele sai meio-dia e pouco. Eu que acordo o Jamal quase todo dia. Eu que chego lá e falei, ei, vagabundo, não vai pra escola, não? É porque ela queria que eu falasse assim: Filhinho. Filhinho. Filhinho, acorda. Quais filinho. as matérias que o Mal tem esse ano? O que? Mecânica. <laughs> Mecânica. Quais as matérias que a Alana tem esse ano? Ah, esse ano eu sei. Quando a que vão tem. começar as provas da ah, Alana? É. é, é... O Interrupting. Que número a Alana one, calça? O Interrupting. Qual a última vez que a Alana foi no, no pediatra? Quem ensinou a Lana a andar de bicicleta? <laughs> tá vendo? Ah. Todas essas responsabilidades que você nem sequer pensa, ah. ficam nesta cabecinha. A Lana nem aqui. conhece o Parque do Ibirapuera. fica nesta cabecinha aqui que vos fala. Tá vendo? Quem conserta a bike da Lana? Obrigado. Quem que ensinou a Lana andar numa bike sem freio? Foi você? <laughs> pois é, né? Tá vendo? <laughs> Coisas que você não Ó. pensa em relação aos seus filhos, tem alguém pensando. E nesse caso sou eu. Eu não sei por quê mas as mulheres ficam colocando responsa demais em cima delas e não extravasam. Aí elas acabam assim, Sim, machistas, mas ficamos mesmo, misóginas. Que nem a Cleide. A Cleide é machista, a Cleide é misógina, certo? Ela faz woman's interrupting" e ela não acredita nas mulheres. Eu eu acredito, eu sei eu que ela tá sou, cansada. Eu Hoje sou um feminista. Quase do lado da Ketra, isso. Mas é. ela fez ela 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 foi bem sucedida na trajetória dela, porque Será? ela é a... choro não é de quem chorou cansaço, né? é o choro de cansaço. Mas é de ela cansaço? hoje ela é uma influenciadora gigante. É o choro de cansaço, mas é o choro da vitória. Vai bater uma laje aí pra ver se tem choro de. Tem Ai, do homem que chorar. Chora. Ah, senhor... Meu Deus, é. Outro homem tá o... Nós coisa... ficamos cansadas, é sobrecarregadas, mas é. não desistimos e temos sempre o um sucesso. Tá bom então. <laughs> É só isso que eu tenho pra dizer. Não esquece dizer. de curtir, compartilhar esse <laughs> vídeo. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Tamo junto. É nóis. Ai do Isaac gravar um vídeo é. chorando. Ai do malandro. Vai eu. Ó, oh, oh, homem, fala. homem só pode chorar. Homem só pode chorar por orgulho do filho. Quando, o cachorro morre. quando um cachorro morre. Isso aí outros homens choram junto. Tá ligado? Ou quando o time dele é campeão. Tirando, ou então quando, quando alguém muito querido para ele morre da família, pai ou mãe, tá Aí ele tem, é onde ele tem a... E, e no caso de pai ou mãe, é depois do enterro. Não é ali na hora do enterro, não, que ele tem que segurar o BO ali, porque tem outras pessoas que ele tem que segurar. E, e quando o time perde, não é pra chorar, não, é pra ficar puto. É, pra ficar puto. é quando ganha, quando, ganha pode, quando chorar. ganha pode chorar. Quando ganha pode chorar. Quando quando ganha, pode chorar. Se quando perder, perde, tem que xingar. Tem que quebrar, é, quando, quando se perder, tem que chorar. Todo dia, mano, todo dia, pega a visão do que eu vou falar aqui, você mulher que tá me assistindo. Chega no seu marido e fala assim: Mô, tá tudo bem. Eu aposto que ele vai falar tudo. Tá de boa. Mas por quê? Mas na, na, dentro desse cara, ele tá pensando assim: mano, boleto pra pagar, filho para criar. E. e... Filho pra minha esposa criar, né? Tem um, tá ligado? Tá <laughs> rolando uma <laughs> porrada de coisa na cabeça desse Nossa, cara, mano. tenho dois filhos pra minha esposa criar. Hum. Amanhã eu tenho que fazer hora extra. Uhum. E não sei o que, não sei o que. Ela chefe, tem que sair mais cedo. Tem chefe, gerente que não morre. gerente arrombado que não morre. Já fiz um monte de, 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 de promessa aqui pra ele morrer. Mas, mas a mulher dele... <laughs> a mulher dele... <laughs> Mas a mulher dele também tá trabalhando e tá tendo os mesmos problemas lá. Então, mas ela tá lá. Tá falando porque cada um vai lidar com os seus problemas de um jeito. Sabe como ele quer lidar com os problemas dele? Ele liga um vavazinho. Não, ele chega empurrado. Não quer falar nada. É. E pronto. Ele quer um banho quente. Só isso. Tá ligado? Ele quer silêncio. Ele quer silêncio. Ele um que quer silêncio. Só que acontece o seguinte. Foi o que eu falei pro Jamal esses dias. Esses dias ele chegou do trabalho. Ai, tô cansado. Falei, pode tirar os lixos e levar, que essa obrigação é sua. Ah, mãe, mas eu trabalhei o dia inteiro. Haha, <laughs> você trabalhou na sua empresa. Aqui em casa é outra coisa. Quando a gente chega em casa, a gente zera o trabalho e aí a gente começa, começa um a chegar em trabalho. casa e começa as novas coisas de fazer em casa. Bem-vindo ao mundo real. 10 minutos só. Dez minutos só seis minutos, fala assim, ó, oh, você tem 10 É igual minutos. você, você nem, chega, eu chega eu de, Você chega de cara feia eu Emburrado só quero Você chega de cara feia, emburrado, sem falar com ninguém Enquanto isso, a sua mulher chega, aí vai falar com as crianças Fez a lição, já tomou banho Não sei o que, vai fazer comida, vai isso, vai aquilo tá É a vida, bom. cara, a mulher reclama Mas ela tá agindo, ela tá ali Ela não chega do trabalho e ela se fecha no casulo Igual a vocês tava, tá. Ela, tá... ela tá chateada ela tá chateada com o, o chefe dela, mas ela tá ali cuidando das crianças. A tá assistindo isso agora. E ela falar, tá ali, é, ela, essa, ela tem essa, olho na lição. É isso aí que eu preciso pra coordenar minha campanha, ó. Ela tá ali garantindo que a roupa do marido emburradinho dela esteja limpa pra usar amanhã, pra ele mal-maldiçoar o chefe dele. Nossa, eu oh. jogou na máquina. É isso. Ela máquina. É, mas não, a, máquina é, é, não engole, não, a, a máquina não encolhe a roupa sozinha. <laughs> Cada Não, um lidar com seus problemas de jeito Cada um vai lidar com os problemas quem do jeito vê? diferente. tem tá uma briga, bacia, assim, carregando na cabeça e batendo na mulher, pedra. A mulher <laughs> a briga, mas briga. ela tá continuando ali fazendo. Tem que continuar fazendo. Aí. É isso. Por parece, isso que a gente fica puta parece vida. Parece que ela levou num bacião assim, ó. Chegou na beira do rio e bateu na pedra, peça por peça. É. É. Aí você tá lá. Jogou na máquina, apertou um botão. Você tá lá, <laughs> ela, é chega, eu, né? ela chega ela chega cansada. A primeira coisa que a criança chegou da escola vai fazer o quê? Conversar com a mãe. É. Mãe, faz isso aqui pra mim. Mãe, não sei o que, não sei o que lá. Ô mãe, eu cadê, tenho, tenho cadê um minha calça, mãe? Eu tenho um esquema Ô, pra assim, ó, Agora eu não posso resolver isso. É bem simples pra <laughs> mim. Aí você diz o quê? Agora eu não posso Fala resolver isso. Fala com a isso. sua? Não, não, não. Eu não falo nada. Às vezes eu falo, ó. Não enche o saco, senão não sei que vai virar contra mim. Pede isso. pra sua mãe. Aliado. Outro dia eu briguei com a Alana, porque eu falei assim. Alana, bota meu celular pra carregar. Aí a Alana foi lá na mãe dela e falou assim: Mãe, põe o celular do meu pai pra carregar. Eu chamei ela e briguei com não, ela. Não, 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 não. Vamos contar a história direito. Ele tem mania de ficar pedindo tudo pra Alana. Aí ele fala: o celular, Se o carregador tiver do lado dele, ele fala assim: Alana, põe o, o, carrega o celular pra carregar. É, porque ela não. Tá Aí a Alana, às vezes, não sabia onde tava, porque assim, o celular tava do. O carregador tava do lado dele. Você pensa assim: se o carregador tá do lado da pessoa, a pessoa vai pôr pra carregar, né? Aí acho que ela pensava, né? Tudo bem. Aí, mãe, a senhora sabe onde tá o carregador? Aí eu só falava o seguinte, fala pro seu pai para ele se virar e procurar, porque eu não vou ficar, você não vai ele não vai pedir para você fazer uma coisa para você vir pedir pra mim. Então, fala o seguinte, fala assim: "Se vira, pai, que eu, a mãe mandou". Beleza. Aí fazia a menina ficar procurando as coisas. Aí de tanto eu falar isso bem alto para ele ouvir, ou <laughs> oh, Alana, pega um copo de água pra mim. Ô oh, mãe, pega um copo de água pra mim. Fala pro seu pai para ele mesmo vir pegar o copo de água que você não consegue. Aí de tanto que eu fico gritando para ele ouvir, Agora ele resolveu fazer assim, ó. Ele pede para ele fala assim: E não vai falar com a sua mãe. Quando eu te der uma ordem, você resolva. resolva. Se vire, se vire, dá seus pulos. Aí a Ana falou: tá bom. <laughs> Entendeu? Porque tipo, a gente quer ficar terceirizando. Mas fiquei, mas quer mandar pra, menina, eu, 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 mandar pra menina. Mandar pra a menina para menina pedir pra me, mim. Isso me deixou orgulhoso. Isso é fora, ordem. cara. Vai, se vira. Oxe, um lado procura. meu orgulhoso disso. Um lado do meu olhar assim, e falou, Caralho, minha filha é foda, né, mano? Eu falo pra ele: procura, sendo na Empreendedorismo quadrado. é isso. Tá ligado? Empreendedorismo é isso. É você já logo terceirizar o, o, o processo. Eu fiquei meio orgulhoso dela. Depois eu briguei com ela porque a Cleide brigou comigo. Aí... <laughs> a Cleide brigou comigo, eu briguei com ela. Mas num no, no primeiro momento eu fiquei assim: eu falei, Caralho, minha filha é foda, hein, mano? Ela fez a mãe dela ir lá e fazer o um bagulho que se eu tivesse pedido ela não tinha feito. Mas eu não faço. Ela terceirizou o trampo. Não, aí ele fica ela... faze... pedindo as coisas para ela, para ela pedir para mim. <laughs> e eu já falei bem alto, eu falei, ó, oh, eu não vou fazer, Alessandro, faz você. Aí ele já, aí ele fica assim, mano, quando eu pedi uma coisa para você, faça você, não fique pedindo para sua mãe. Eu lá no quarto só assim, né? Só falta. Hipócrita. O que vocês têm que ver é o seguinte, mano: o homem só precisa de 15 minutos. 15 a minutos. mulher não tem 15 minutos. Ele só tem que chegar em casa, tá ligado? 15 minutos não enche o saco. Depois de 15 minutos, você pode pedir o que você quiser. Ou então, se ele foi lá, a, a, ele abriu o vavazinho, você fala assim, ó, joga um joga mata-mata um, um, um aí, porque você vai ter que fazer tal não. coisa. Não entra num competitivo, não. Não é nem questão disso, aí tá a criança chega, quer... Conversar com você, vem com aquele sorriso, vai falar: Eu, eu só quero 15 minutos. Não, eu falo. não, meu filho eu tá eu lá, não tem nada a ver. Não tem nada a ver se meu chefe não presta. Eu, eu, e aí você eu, vai falar e vai brincar e vai, a brincar, a a vai Lana, ver o caderno mim, e vai ver o desenho. A Lana chega em mim e diz assim, pai, vamos jogar um joguinho da matemática? Eu falo, Lana, daqui 15 minutos. Conta 15 minutos aí. Assiste três episódios de desenho aí que dá 15 minutos certinho. Tá ligado? Aí você pode vir aqui que a gente joga o um joguinho da matemática. Por enquanto, o pai, precisa descansar, que eu tô só o pó da rabiola. Simples assim. Aí tenta um dia, você tenta fazer isso. Você vai ver como seu mundo Meu... vai mudar. O, o Alana tem sete anos, o Jamal tem 15. Você acha que nesse tem tão de, de tempo eu nunca tentei? O Jamal só chega e diz: Bença, pai. Eu falo: Deus te abençoe, filho. E daqui é. a pouco ele vai e ele volta daqui 15 minutos com algum problema, ou com alguma coisa que ele quer me contar, certo? Pode reparar, certo? Ele só chega. É a única coisa que ele me fala: Bença, pai. Deus te abençoe, filho. É nós, tá suave? Tô suave. Então demorou. E se ele tem um problema, ele vai contar para quem? Ele espera 15 minutos. 15 minutos. Ou Pode... ele conta para mim. Não, Se ele contou para você é porque você deu ousadia. <laughs> você deu... <laughs> se ele conta? Ai, pra você tá <laughs> é tão engraçada. <laughs> se ele conta pra você é porque você deu ousadia. Mas eu cortei isso desde de pequenininho desde pequenininho olha eu vou contar uma história para vocês que essa história eu nunca vou zardinha. esquecer o Jamal tinha vindo para cá pro ferro velho e ele tinha feito alguma coisa aqui que ele quebrou o dente. Ele pisou no que, Alessandro? No apá. Sei, no apá. Ah, no apá. Foi. Alguma pisou coisa no ele apá, fez aqui. Na boca, ele assim. chegou e o Jamal era assim, quando ele era pequenininho. Ele chegava em casa, se acontecesse qualquer coisinha assim no rosto dele, eu já sabia. Se ele tivesse picado ou alguma coisa, eu, eu já olhava é. já sabia. Jamal, o que, que é isso? O que, que aconteceu? 11, 12 anos. É, eu, eu sempre já sabia que ele vivia se machucando aqui, filho. O <coughs> que, que foi e tal? Beleza. Aí o Jamal chegou. A primeira coisa. Aí deixou a mochila, aí. Aí ele falou, oi mãe, na hora que ele falou oi mãe, eu vi que o dente dele tava quebrado. Aí eu falei assim, pensei comigo, falei, meu, o dente do Jamal quebrou. Eu falei, não vou falar nada, fiquei quieta e virei pro lado. Eu falei, oi filho, tudo bem? Aí ele, ô mãe. Aí ele saiu e voltou. Mãe, a senhora não reparou nada em mim? Eu falei, não. O que que é eu Falei, o Alessandro fez merda, ele vai ter que corrigir. Eu falei, ou oh, será que ele vai fingir que o dente do menino não tá quebrado? <laughs> Aí o Jamal chegou. Mãe, a senhora não tá reparando alguma coisa em mim? Aí eu, não, o que, que aconteceu? A senhora não reparou que esse dente aqui tá quebrado, não? Eu, sério? Mas você não contou pro seu pai? Eu contei. Eu falei, ele não fez nada? Não. Aí ele falou assim: só que tá doendo, mãe, o dente. Dá pra senhora me levar no dentista? Aí eu peguei e falei assim: pede pro seu pai, Jamal, levar você no dentista, já que ele quebrou. Ele que tava com você quando você quebrou o dente. O Alessandro cagou. Aí eu peguei no outro dia, levei ele no dentista. Aí a moça fez lá, fez, fez o raio X sabia, pra né? ver se tinha zoado a raiz do dente. Colocou uma massinha no dente dele. E assim, como todas as vezes que o Jamal se machucou, ele chegou em casa, machucado, entendeu? Com o Alessandro do skate. Aí ele chegava, deixava as coisas dele. Mãe, é, me machuquei. Ele quebrou a perna, quem levou ele pro hospital? Quem ficou com ele no hospital? Eu também. <laughs> Fiquei várias vezes com ele lá no hospital. Ó, superchat é, aqui. Superchat aqui do. Ó, superchat do Sérgio Avelar, ele mandou aqui, ó. A mulher sucumbiu ao feminismo. Coloca um monte de responsabilidades em cima dela, porque comprou a ideia de ser mãe e esposa é ser menor. E agora reclamam? Entendeu? Nossa, Momô mas... mandou aqui, ó. Viu o negão chorando quando Jamal acertou a trique aí, tá vendo? Ó? Porque o meu filho me deixou orgulhoso. Uhum. O Rodrigo Carlos mandou aqui, ó. Te falta ódio, Cleide. Entendeu? O Momô também mandou aqui, ó, conduzindo Miss Clayde. <risos> <risos> e, e ele também mandou aqui, ó, verdade, negão. Por isso os homens são mais felizes. Ah, <coughs> o Ivan Freitas, <coughs> o Ivan Freitas mandou aqui, ó. Natália Cury é aquela que ensina aos seguidores que aluguel é melhor que comprar uma casa. E vai lá e compra uma mansão. <laughs> Ainda é da coerência. coerência. O Rodrigo Carlos mandou aqui, ó. Negão esfregando, a cara ver... ah, esfregando na cara a verdade sobre os nossos artistas. ó, Ninguém quer salvar as girafas da Amazônia é. mais, ó. Onde está o lança-chamas do Bolsonaro? <laughs> e é isso, pessoal. Todos mas os superchats é lidos aqui. Ó, oh, Mas só para fechar essa essa ah. essa resenha aí, eu acho que é isso. Cada um tem seu papel. Quando um, Opa, tem mais um aqui. Quando um tá mais ausente, o outro tá completando. E é isso, faz parte. Faz parte da vida. Oh, o Nivaldo Diniz mandou aqui. Boa tarde, Cleide Negão. Separei, fiquei com os filhos e passei seis anos trabalhando todas as noites é. e dormindo só duas horas por dia sem reclamar. Tá vendo? Tá reclamando é isso, agora. É isso. <laughs> tá reclamando agora. É que, na verdade, a gente reclama. Só que o que, que acontece com os homens, mano? Os homens têm locais para reclamar. Certo? Então, por exemplo, um bom local para reclamar videogame. Outro bom local para reclamar é bar. Só que você não reclama em voz é. alta. Você começa a reclamar de outras coisas e você só transfere aquela raiva que você tá sentindo para uma outra coisa que Mas... você tá reclamando junto com outros homens. Sei lá, você tá reclamando de, do tempo, do presidente ou do, do jogador de futebol. Você só transfere. É por isso que a gente fica pampa. Mas gente... muitas vezes a mulher reclama meio que pedindo ajuda. Você acha que quando eu reclamo de vo com você, eu não tô meio que te falando. E, tipo, cara, se toca, hello. É, mas seria mais legal se falasse assim, ó, oh, Alessandro eu não gosto disso, disso, disso. Isso, mas a gente tipo, fala reclamando. Já facilitaria bastante. A já. gente reclama, reclama alto pra ver se a pessoa se toca, entendeu? É o jeito já, que a mulher tem. E chegar, é chegar ao cansaço extremo é normal. Você cansa de falar de, de isso, de aquilo. É, mas, mas você cansa e se recupera quando, e segue de novo. Chegar não chegar no muita cansaço extremo, não faz um texto. Fazer um texto é... Ah, xinga todo mundo logo. O um texto é caidaço, né, mano? Aí você olha, você fala, aí eu não eu queria botar fé, mas. Mas às que... vezes você escreveu o texto ali num momento de muito um cansaço. o texto. É, é. Desabafando o texto, aí fala, não, nunca que eu vou conseguir repetir isso. É, exatamente. O André Developer isso. mandou aqui, ó. Essas discussões me fazem still better. <laughs> <laughs> para quem não estudou inglês. Para quem não estudou inglês como eu e como André Developer, ele quis dizer: essas discussões me fazem ainda melhor. <laughs> Sérgio Avelar que também mandou aqui: ó, brigou, brigou, brigou. A gente disputando aqui no chat e no final o Cleide diz: é isso, cada um tem seu papel. Para que se briga de mentira entre esquerda e direita. Mas é... Porque você vê, ele fala, mas assim, a gente, a gente tem o privilégio é, de de poder participar ótimo. de tudo na vida dos do nossos filhos. Tanto assim, o Jamal vem contar uma história para mim e depois ele conta pro Alessandro, entendeu? É. E a Alana é a mesma coisa. Então, tá tudo certo. É isso. A gente cansa, mas tem que seguir, vai fazer o quê? Pessoal, vai, como fala, amor, vai chorar e continuar andando é, e caminhando. E, andando, e é isso, faz não parte tem da como vida. Parar, não. Quero agradecer vocês aí por terem ficado mais um dia aqui com a gente, te convidar para amanhã 6 horas da manhã você vir assistir a nossa live aqui, beleza? Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo, se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Infelizmente hoje não vai ter o resenha de pai e filho porque eu não tô muito bem hoje. Uhum. Então vou dar uma descansada que senão amanhã eu vou estar pior do que hoje. Mas amanhã tem né? live. Porque eu não paro também, mano. Amanhã tem live, eu horas. É isso aí, amanhã tem live firme normal, forte, tá ligado? Bom, só vou ver se eu consigo tomar uns bagulho aí para ver se a voz volta legal. Mas não vai ficar de mimimi, hein? Não. Tá reclamando? Tá reclamando. Você não Nossa, disse que homem não reclama aí? Homem não reclama. E pega seu bagulho e. Agora eu vou jogar um acontecer. vavazinho e vou xingar uma pá de gente no vavá. <laughs>